Vamos trabalhar, então. Bom dia, Dr. Pedro Biratã, nosso secretário de Estado do Ambiente, presidente do Consema, conselheiras, conselheiros, visitantes, nossos amigos. A mesa está declarando abertos os trabalhos da 275ª reunião ordinária do plenário do Consema. Tem pauta conhecida. O nosso primeiro assunto do expediente preliminar é a posse dos conselheiros para o novo mandato. As nossas posses são muito singelas. Normalmente, o que a gente faz é nomear cada um dos conselheiros. À medida que eu for citando o nome, eu peço que levante a mão o conselheiro citado para que possa ser conhecido pelos seus pares. No final, haverá a declaração de posse feita pelo senhor secretário e o endereço, a saudação que ele fará. Vamos, portanto, imediatamente a isso, de acordo com o decreto do senhor governador de 16/9/2010, foram designados para integrar o Conselho Estadual do Meio Ambiente a senhora Helena Queiroz Carrascosa Fonglen, coordenadora da Coordenadoria de Biodiversidade e Proteção dos Recursos Naturais, que terá como suplente a senhora Rosa Maria de Oliveira Machado, que é da CRHE, a Coordenadoria de Recursos Hídricos. Acho que ela não está presente. Senhor José Antônio Wagner Neto, da Fundação Florestal, representando o CIEFLOR. Está ali, bem-vindo. E que terá como suplente o senhor Rodrigo Antônio Braga Moraes Vitor, que é o diretor-geral do Instituto Florestal. Está ali presente também. Ana Cristina Pazini da Costa, como titular, representando a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo. Está ali. Que terá como suplente o Marcelo de Souza Minelli, que é também um dos diretores da CETESB, está lá do lado. Senhora Adriana Damiani Correa, como titular, representando a Secretaria da Agricultura e Abastecimento, que terá como suplente Marco Antônio Trauzola. Senhor Rui Brasil Assis, titular, representando a Secretaria de Saneamento e Energia, que terá como suplente José Ricardo Mafra Amorim. Senhora Maria de Fátima Infante Araújo, titular, representando a Secretaria de Economia e Planejamento, que terá como suplente o senhor Luiz Otávio Sigô Furguim. Senhor Luiz Sérgio Osório Valentim, representando a Secretaria da Saúde como titular, que terá como suplente Thelma de Cássia dos Santos Neri como suplente. Eduardo Trani, titular, representando a Secretaria da Habitação, que terá como suplente Valentina Denizo, representando a mesma secretaria. Eu vi a Valentina por aí. Senhora Marlene Gardel, representando a Secretaria da Educação como titular, que terá como suplente o senhor Sérgio Luiz Damiati. A senhora Fernanda Falbo Bandeira de Melo, representando a Secretaria da Cultura como titular, que terá como suplente Maria Barbu Herman Cadiano. Senhor Gabriel Veiga, representando a Secretaria da Justiça e da Defesa da Cidadania como titular, que terá como suplente João Carlos Corsini. Senhor Luiz Antônio Cortes Ferreira, titular, representando a Secretaria dos Transportes Metropolitanos, lá atrás, que terá como suplente Alberto Epifani. Senhor Francisco Emílio Baccaro Nigro, representando a Secretaria de Desenvolvimento como titular, que terá como suplente João Emílio Padovani Gonçalves. O Coronel Milton Susumu Nomura, titular, representando a Polícia Militar do Estado, a Polícia Ambiental do Estado de São Paulo, que obviamente é da Polícia Militar do Estado de São Paulo, da Secretaria de Segurança Pública, que terá como suplente o Capitão Marcelo Robes Francisco Nassaro. O senhor José Francisco Guerra da Silva, da Secretaria dos Transportes, como titular, que terá como suplente Marcelo Arregui Barbosa. A senhora Cristina Godoy de Araújo Freitas, como titular, representando a Procuradoria-Geral de Justiça, que terá como suplente o senhor Gustavo Roberto Chaim Posebon. O senhor Jacques Lamacque, representando a Procuradoria-Geral do Estado, como titular, que terá como suplente Maria de Lourdes Darce Pinheiro. O senhor Nelson Pereira dos Reis, representando a Fiesp como titular,
e tem como suplente o senhor Paulo Roberto Dallari Soares. A senhora Evandra Bussolo Barbim, representando o CREA, Conselho Regional de Engenharia, como titular, que tem como suplente o senhor Jorge Kazuo Yamamoto. O senhor Carlos Alberto Cruz Filho, como titular, representando a Associação Paulista de Municípios, e tem como suplente o senhor Antônio César Simão. O senhor Carlos Alberto Maluf Sanseverino, representando a OAB, como titular, e tem como suplente a senhora Rosa Ramos. A senhora Analia Espíndola Machado de Campos, representando os sindicatos dos trabalhadores do Estado de São Paulo, como titular, que tem como suplente o senhor Henrique Monteiro Alves. O senhor Reinaldo Luiz Vitória, representando como titular a Universidade de São Paulo, USP, que tem como suplente a senhora Sônia Maria Flores Gianacella. Representando a Universidade Estadual Paulista, UNESP, como titular, o senhor Jorge Amada, que tem como suplente o senhor Alexandre Marco da Silva. Representando a Unicamp, como titular, a senhora Leila da Costa Ferreira, que tem como suplente o senhor Arquimedes Pérez Filho. Representando a FAESP, Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de São Paulo, o senhor Fábio Salles Meirelles, que terá como suplente o senhor Luiz Suti. Representando o Instituto de Arquitetos do Brasil, o IAB, Vitor Quinalha Júnior, como titular, como suplente Marco Aurélio da Costa. Representando a ABS, Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental, como titular, Pierre Ribeiro de Siqueira. Como suplente, Rosiana Garcia Lopes de Souza. Agora, os seis eleitos pelas entidades ambientalistas cadastradas na Secretaria do Meio Ambiente. Senhor Marcos Alexandre Pires, como titular, que tem como suplente Miron Rodrigues da Cunha. A senhora Ana Maria Gouveia, como titular, que terá como suplente Jefferson Rocha de Oliveira. A senhora Andréa do Nascimento, como titular, que tem como suplente Ricardo Luiz Pires Boulhosa, desculpe. O senhor Marcos Aparecido de Oliveira, como titular, que tem como suplente Marcos Fernandes Gaspar. Senhor Cláudio Bedran, como titular, que tem como suplente Gilberto de Andrade Freitas. E a senhora Maria Auxiliadora Assis Tirner, como titular, que tem como suplente Luiz Gustavo Garbelin. São esses. De fato, tem razão, esqueci de anunciar também a conselheira Nerea Massini, representando a Coordenadoria de Planejamento Ambiental, que tem como suplente Marcelo Paliuzzi Chaves, representando a Coordenadoria de Educação Ambiental. E agora eu passo a palavra ao nosso presidente para que os declare empossados e aos senhores se dirija. Bom dia. Alô? Bom dia a todas e a todos. Eu declaro empossados os conselheiros nomeados por Sua Excelência, o senhor governador do Estado, em decreto já mencionado pela Secretaria Executiva. Dou boas-vindas aos novos conselheiros, que, segundo a nossa estatística, aí, nós renovamos aqui o plenário em 57%, né? Sendo 52% de mudança no segmento governamental e 61% de mudança no segmento da sociedade civil. Eu fico muito satisfeito com essa nova composição, que reflete não só o
aquilo que a legislação preconiza, né? Mas dá mais representatividade ao sistema, especialmente por algumas mudanças aqui no segmento governamental, como, por exemplo, para citar uma delas, sem desmerecer as demais, a presença do CIEFLOR, que é o Sistema Estadual de Florestas, aqui representado pela Fundação Florestal e pelo Instituto Florestal. Então, com muita satisfação que eu assim o faço, eu queria aproveitar a oportunidade para mencionar que o presidente da CETESB deve vir aqui daqui a pouco, porque ele está recebendo aí uma comissão para tratar daquele assunto que o Valentim está bem por dentro, né, Valentim? Nós estamos aí, nós temos no CONSEMA um grupo que é justamente para rever os padrões de emissão, né, veicular, para em os revendo adotar parâmetros mais próximos aí da Organização Mundial de Saúde, né, Valentim? E em breve nós vamos submeter aqui ao plenário uma deliberação normativa nesse sentido. Queria também dizer que nós vamos amanhã, Gui, os senhores, como conselheiros estão convidados, nós vamos inaugurar a sede, um equipamento bastante importante, ali no Rodoanel Sul. E é importante que os senhores tenham consciência e compareçam, na medida do possível, a esse evento, porque esse equipamento é a base da Polícia Ambiental na região. São dois prédios, um deles vai abrigar a base da polícia, o outro vai abrigar a Agência Ambiental do Imbu, e uma parte desse outro prédio vai abrigar a CBRN. Né, Helena? Depois a Helena talvez pudesse explicar melhor aí a importância desse equipamento, e o próprio Coronel Nomura também, que vai estar conosco amanhã. Mas é importante porque isto é fruto de uma exigência do licenciamento ambiental do Rodoanel Sul. Então, dentre as exigências do licenciamento, nós temos a construção de duas bases de fiscalização, enfim, e de atenção ambiental, aí, especialmente na área de mananciais. Uma delas é no Imbu, que é essa que vai ser entregue amanhã, e a outra em São Bernardo do Campo, que está em processo de execução da obra, que também vai ser uma base bastante importante aí para essas ações de fiscalização e de licenciamento, enfim. Então, os senhores estão, como isso decorre aqui de uma licença que foi apreciada por este conselho, eu acho que é oportuno que os conselheiros compareçam nesse evento, aqueles que puderem, naturalmente. Fica bem no entroncamento da Regis, né, Nomura? Regis Bittencourt com o Rodoanel. Então, é bastante fácil o acesso lá. Então, aqueles que puderem comparecer, nós vamos ficar desde já gratos. Então, é isso, resumidamente, que eu tinha que comentar como abertura e desejar a todos um bom mandato aí como conselheiros nessa importantíssima missão dentro do sistema ambiental que exerce esse Conselho Estadual de Meio Ambiente. Muito obrigado. Me foi solicitado por alguns conselheiros, alguns membros de comissões, e levando em conta, inclusive, a grande renovação, é a primeira vez que, de fato, há uma renovação tão grande no Conselho, que eu desse algumas informações sobre o CONSEMA, e eu vou discorrer aqui muito rapidamente sobre o aparato legal, composição, atribuições, estrutura e funcionamento do Conselho e algumas questões específicas do regimento interno. Os conselheiros novos receberam este livro,
que já é um pouco velho, porque com ele nós comemoramos os 20 anos de existência do Conselho. Ele tem todas as deliberações até aquela data. As outras, as primeiras inclusive, podem ser encontradas na internet, mas ele foi distribuído aos conselheiros novos, porque nas suas primeiras páginas encontramos algumas informações de palestras feitas pelo Dr. José Pedro de Oliveira Costa, pelo Dr. Paulo Nogueira Neto, pelo próprio professor Goldenberg, que foi um dos primeiros integrantes do primeiro grupo do Conselho Estadual do Meio Ambiente, que depois veio a ser, inclusive, secretário de Estado e presidente do próprio Conselho. Um artigo meu com algumas informações sobre o contexto em que nasceu o CONSEMA, em que nasceu o CONAMA, como eles se desenvolveram, alguns problemas que eles tiveram aí no seu percurso pela história. Isso está, portanto, neste livro, por isso que ele foi distribuído para que os senhores tenham acesso a essas primeiras páginas. O nosso conselho foi criado por decreto do governador Montoro, em 1983, e funcionou assim até o ano passado, apesar de a Constituição de 1989 ter imposto que esse conselho deveria transformar-se. Ele deveria ser um conselho normativo e recursal, e as suas atribuições e a sua composição deveriam ser definidas em lei. O que a gente conseguiu somente o ano passado, portanto, em 2009, com a Lei 13.507, que efetivamente deu lugar àquilo que foi mandado pela Constituição do Estado, lei que foi regulamentada, como os senhores todos sabem, porque foi discutido aqui por todos nós, pelo Decreto 5587/2009. Não vou me referir a todos os outros decretos que, durante os anos, trataram do Conselho. O Conselho teve, de início, em 1983, uma composição de 16 conselheiros, muitos órgãos públicos e uns poucos ambientalistas. 3 anos depois, já em 1986, esse número dobrou, passou de 16 para 32 conselheiros, e ali instituiu-se uma coisa que permanece até hoje, a paridade entre órgãos governamentais e entidades não governamentais que compõem o Conselho. Em 1988, houve uma mudança, as entidades ambientalistas pleitearam mais 2 cadeiras no CONSEMA, e para justamente se manter a paridade, foram acrescentadas mais 2 do lado governamental, e o Conselho passou a ter 36 conselheiros, e este é praticamente o número clausus, que foi agora também corroborado pela própria lei que rege o CONSEMA. Desde então, portanto, mais de 20 anos, nós temos esses 36 conselheiros aqui. A novidade que a gente tem nessa composição de agora é justamente aquilo a que o secretário já se referiu. Entra agora para integrar o Conselho o CIEFLOR, o Sistema Estadual de Florestas, e também a FAESP, a Federação da Agricultura do Estado de São Paulo, que aqui não estava. O Dr. Meirelles comunicou-se ontem conosco, disse que não poderia estar presente, mas ele encaminhou aqui um representante que está ali para nos ouvir e saber daquilo que se fala neste momento. As atribuições do Conselho agora são efetivamente, ele é um Conselho consultivo, normativo e recursal, como manda a Constituição. E os pontos fortes, do meu ponto de vista, da lei que o instituía, é o inciso 1º do artigo 2º, que diz que é a atribuição do Conselho estabelecer normas relativas à avaliação, ao controle, à manutenção, à recuperação e à melhoria da qualidade ambiental. Um espectro grande, e eu entendo que muito do que, às vezes, é regulamentado até por outras instâncias do sistema, vagarosamente, será assumido pelo Conselho, porque ele passou a ser, efetivamente, o órgão normativo do Sistema Estadual de Meio Ambiente. Do mesmo modo, é muito importante o inciso 4 do artigo 2º, porque diz que ele tem como obrigação avaliar as políticas públicas com relevante impacto ambiental. Isso é muito importante. Houve uma briga, estou aqui há muitos anos, dentro do Conselho, sempre entre o macro e o micro. O Conselho ficava muito preocupado com as coisas particulares, com a aprovação de EIAs RIMAS, já vou falar sobre isso também, por exemplo, e esquecendo-se de estabelecer políticas, de fazer o planejamento do Estado, de poder identificar o que é que cabe ou não cabe ali e acolá, e não pura e simplesmente só na hora que era apresentado um determinado projeto para ser implantado, a gente ter que estudar determinadas questões. É importante, como eu já dizia, também o inciso 4º, porque fala da apreciação de EIAs RIMAS, mas agora só os grandes EIAs RIMAS vêm ao CONSEMA. Aqueles que o próprio secretário de Estado, por algum motivo pessoal seu, entender encaminhar ao Conselho, ou então aquele que o Conselho chamar a si, mas agora através de um mecanismo, um processo de votação. Aliás, os senhores perceberam que na convocação que lhes foi enviada hoje, existem 2 súmulas. O mecanismo é o seguinte:
Cada vez que a área de licenciamento ambiental termina um parecer sobre uma determinada obra, esse parecer nos é encaminhado com a sua súmula, que é imediatamente publicada no Diário Oficial, e ela é encaminhada aos senhores para que o Conselho, em desejando, chame a si a apreciação da matéria. E para isso, o que é necessário é que me seja apresentado um requerimento com pelo menos 9 assinaturas. Se vem com 9 assinaturas, automaticamente a questão será apreciada pelo Conselho. Se me chega um requerimento nesta fase de expediente preliminar, que não tenha as 9 assinaturas, tenha 5, 6, 7, 8, nós somos obrigados a submeter a votação o requerimento, e aí o plenário decide se quer chamar a si a questão. Se o Conselho se cala, se não me chega nenhum requerimento para ser votado, ou então com número de assinaturas suficientes, isso é informado para a área de licenciamento ambiental, ela pode imediatamente dar a licença prévia para o empreendimento. E tem ainda um inciso para o qual eu chamo a atenção, que é o 9º do artigo 2º, que diz que o Conselho é a última instância para recursos relativos a penalidades de multa e a pena de interdição, porque ele é, como já se disse lá atrás, o Conselho Normativo e Recursal. A estrutura do Conselho é esta. Ele tem um plenário, que é o órgão máximo de deliberação do Conselho, este que aqui está, e nós temos também câmaras regionais, que eu coloquei aqui para a minha informação, versus audiências públicas. E por que que eu fiz isso? Nós tínhamos, no passado, relacionamento com o interior do Estado, eu falo o Conselho Estadual do Meio Ambiente, só quando um eventual empreendimento estava sendo aqui licenciado e a gente precisava fazer uma audiência pública. Então, ia-se lá, ouvia-se rapidinho e voltava-se. Agora, não. Esta é uma grande novidade. O Conselho vai ser regionalizado. Obviamente, não para tomar decisões em nome do plenário, permanece como órgão decisório o plenário aqui, mas nós teremos câmaras regionais consultivas no que se refere à discussão de políticas que tenham a ver com a área de abrangência regional de uma determinada câmara, ou a propositura de normas também que tenham a ver com aquela câmara específica. Esse processo, aliás, a questão está na pauta de hoje. Nós vamos hoje a discutir e espero aprovar aqui a diretriz geral para a constituição das nossas câmaras regionais. É um assunto que está na pauta. Além disso, como estrutura do Conselho, nós temos as comissões temáticas, que são os órgãos auxiliares do Conselho. Eu não vou nomear, eu até tenho aqui, mas depois vocês podem ver na deliberação 11... Isso. Na deliberação 11/2010, os senhores têm lá o número das câmaras regionais. Eu só chamo a atenção para o seguinte... Eu peço aos conselheiros ambientalistas que, no final, se reúnam rapidamente comigo, porque eles precisam estabelecer quem é quem em cada uma dessas comissões. Os ambientalistas têm uma vaga em cada uma das comissões. E eu chamaria agora a atenção para algumas coisas específicas, regimentais. Primeira coisa, aconselho a leitura do regimento, porque ele tem muitas novidades do nosso novo regimento do Conselho, feito segundo a nova lei e o novo decreto. Os conselheiros novos o receberam impresso, mas os outros participaram da sua própria discussão e ele é encontrado para todos no nosso site da internet. Eu chamo a atenção para a questão da presença ou ausência. A ausência dos conselheiros precisa ser justificada até o início da reunião, por escrito, ou, em caso de força maior, até 5 dias depois. Está no artigo 20 e 21. Membros efetivos versus representantes nas câmaras temáticas. Um outro assunto importante. Exceção feita ao presidente das comissões, que nunca poderá faltar à reunião de uma determinada comissão temática, os outros conselheiros, em desejando, podem, durante o processamento das matérias, indicarem alguém para representá-los. E eles só serão chamados a comparecer à própria comissão no momento da votação do relatório a ser encaminhado ao plenário. Isso pode ser até conveniente, porque pode ser mais versado num determinado assunto que esteja em discussão, um perito X do que o próprio conselheiro. Portanto, na fase de processamento das matérias nas comissões, os conselheiros podem indicar representantes. Propositura de matérias para entrar na pauta em discussão do Conselho, pelo regimento, no artigo 31, precisam ser encaminhadas por escrito e até 15 dias antes da reunião. A nossa agenda de reuniões, ela é feita no mês de outubro para todo o ano subsequente. Portanto, em outubro, vocês já terão na internet as datas de todas as reuniões para poder saber quais são os 15 dias que tem que respeitar.
Pedidos de inclusão de urgência podem ser feitos nesse momento no expediente preliminar. E aí eles precisarão ser votados para ver se o Conselho pode aceitar que alguma questão de urgência seja inserida na pauta do dia. Pedido de vista, que foi motivo de grande discussão quando a gente estava discutindo a regulamentação da lei. Melhorou bastante. Antigamente, para se conseguir vista no Conselho, era necessário que 2/3 do Conselho aprovassem o pedido de vista. Pelo regimento, agora, o artigo 16, inciso 4 e parágrafos, maioria simples de conselheiros presentes podem aprovar um pedido de vista. Uma vez aprovada a vista, imediatamente o assunto é retirado da pauta e entra na reunião subsequente. Se mais de um conselheiro pede vista da mesma matéria, o tempo, que é de 20 dias, que eles têm para elaborar o seu parecer a respeito, é dividido entre eles igualmente. As nossas decisões são tomadas por maioria simples dos presentes, mas pode existir votação nominal a requerimento de qualquer conselheiro, que precisará, então, ser votado pela maioria para poder se aceitar que a votação seja nominal. Para a gente saber o quórum para começar as reuniões, é levado em conta, segundo o regimento, as assinaturas que são colocadas pelos senhores lá no livro de presenças. O horário das reuniões foi convencionado por um plenário há muito tempo atrás e vem sendo respeitado até hoje. Imagino que os senhores vão querer mantê-lo. As nossas reuniões começam às 9 horas e são previstas para durarem até às 13 horas. Vejo que ninguém reclama disso, portanto, nós vamos manter este horário, das 9 às 13 horas, para as nossas reuniões. As intervenções, quando uma determinada matéria está em discussão, previstas pelo regimento, no artigo 27, podem ser, no mínimo, de 2 com 3 minutos cada uma. É um pouco tradição no Conselho que a gente dê 5 minutos para a primeira intervenção e 3 minutos para a segunda intervenção. Como eu já disse, aliás, tem mais um assunto que eu precisaria falar. No final do expediente preliminar, há sempre um tempo de 30 minutos dividido pela quantidade dos inscritos para assuntos gerais, que os conselheiros queiram trazer aqui para conhecimento dos conselheiros. E só mais uma questão, os conselheiros ambientalistas do interior podem ter as suas despesas de viagem ressarcidas, desde que comprovadas. Eu peço que depois falem com a Dirce, a nossa chefe do núcleo de operação, para que isso possa ser tratado com eles. Dadas essas explicações, que eu fiz de modo correndo, para poder não tomar muito tempo. Quer fazer uma pergunta? Pode. Pode. Bom dia a todas e a todos. Não, eu queria saber sobre a ata. O sistema é assim, a gente tem a ata, é lida a ata, né, aprovada sem ler, mas todo mundo deve. E você, qualquer alteração, você corrige e só vai ser publicada na próxima. E eu acho ruim isso, porque às vezes, você passa com uma ata um mês inteiro com uma informação que às vezes não é aquilo que é o correto. E só na seguinte que vai ser publicada a reforma da sua fala. E eu acho assim que essa ata provisória, uma minuta, né, porque já que deveria, não deveria ser publicada, só deveria ser publicada quando tivesse realmente fechada com todas as alterações que as pessoas, porventura, fizerem. E eu queria saber dessa possibilidade. Eu não sei em que horas isso foi discutido, se foi lá atrás, e manteve esse sistema até hoje. Então, é isso mesmo que ela falou. O conselheiro que entender que falou uma outra coisa, diferentemente daquilo que foi contemplado na ata, pode pedir a retificação até 48 horas depois de aprovada a própria ata. Essa retificação é colocada na ata subsequente e precisará ser votada, inclusive. Porque pode ocorrer que o conselheiro queira mudar, mas, na verdade, ele tinha dito aquilo que... E para isso, inclusive, é que nós gravamos as reuniões e depois a gente pode fazer o cotejo e verificar se, de fato... De qualquer forma, aceitamos. Se um conselheiro manda uma proposta de mudança, nós vamos colocar... Eu vou falar sobre outro assunto. Vamos colocar na ata subsequente e o conselho é quem vai decidir se, de fato, aquilo é aceito na ata subsequente ou não. Quanto a essa ideia de que a coisa vem na ata subsequente, que a ata é encaminhada justamente ao conselho para ser aprovada, a gente precisa encaminhá-la. Isso está no regimento. E, para mudar, é preciso que se mude o regimento. E, para mudar o regimento, o caminho é o seguinte.
pelo menos 3 conselheiros têm que assinar uma proposta de deliberação modificativa, me encaminhar, essa proposta será distribuída ao Conselho para tramitar por 30 dias, depois disso o assunto pode ser colocado na pauta do plenário e pode ser votado. Mas ele teria que ser uma mudança regimental. Alguém tem mais alguma pergunta? Então, podemos ir adiante e o nosso assunto seguinte é justamente a aprovação da ata da 274ª reunião plenária ordinária, que todos receberam no tempo regulamentar, de 8 dias. Eu solicito, como permite o regimento, que se dispense a leitura. Ninguém a pede, eu peço à presidência que considere a ata aprovada. Quem tiver qualquer retificação a fazer, pode encaminhar no prazo regulamentar, será colocada na ata subsequente. Comunicações, o senhor teria ainda alguma? Não. Não? Eu também não tenho mais nenhuma, então podemos abrir agora aquela meia hora dividida entre a quantidade dos inscritos para assuntos gerais. Por favor, vão me dizendo os nomes que eu ainda não conheço todos. Negro. Negro. Quem mais? Conselheira Lamarck, conselheira Anali, conselheiro Sanseverino, conselheiro Rui Brasil, conselheira Ivandra. Eu tenho conselheiro Negro, Labac, Anali, Sanseverino, Rui Brasil, Ivandra. Hã? O que, Rui Brasil? Não entendi. As comunicações. Assuntos gerais. Sim. Assuntos gerais. O conselheiro lá atrás, como é que é o nome do senhor? Bedran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vezes. 4 minutos generosos para cada um. Conselheiro Negro, e eu peço a... Diz que me traga o cronômetro. Bom, é só para dar uma informação, a Secretaria de Desenvolvimento deu entrada à avaliação, da avaliação estratégica do PINO, que nós chamamos... da exploração do pré-sal, foi dada entrada e acho que eu solicito a compreensão de todos e solicito a distribuição disso para a gente poder fazer a avaliação ambiental estratégica da exploração do pré-sal. É só isso. Conselheiro Jacques Lamarck. Só não entendi, foi dada entrada aqui no Consema? Foi dada entrada, foi depositada aí no Consema. É um assunto bem importante. Bom dia, senhor presidente, bom dia, senhores conselheiros, conselheiras, senhores da plateia. Gostaria primeiro de dar boas-vindas a todos os conselheiros novos. Eu já me considero aqui um pouco velho, já estou aqui há uns 3 anos, estou sendo reconduzido, e represento a PGE, Procuradoria Geral do Estado, que é um órgão jurídico do Estado, né? Faz a parte contenciosa e a parte de consultoria do Estado. Minha suplente, que também está estreando hoje, Maria de Lourdes Darcy Pinheiro, vem no lugar do Clério, que estava aqui na gestão passada, fez um grande trabalho, participamos das comissões de várias, e tentamos aí ser bastante atuantes. Acho importante a participação... principalmente agora, dos ambientalistas, que estão, na verdade, ocupando um espaço que estava aí vazio, ficou vazio por um bom tempo, por conta dos outros conselheiros ambientalistas que resolveram boicotar aqui o Consema e acabaram não aparecendo aí nas últimas várias reuniões. Então, com especial menção a eles, acho importantíssima a participação da sociedade civil representada basicamente, não somente, mas basicamente pelos ambientalistas, até como um contraponto, porque aqui, como vocês viram, são muitos órgãos do próprio governo, ligados ao governo, e é muito importante a participação da sociedade civil como um todo, né? E trazendo, e perquirindo, e insistindo, e realmente fazendo com que haja uma conduta, vamos dizer, proativa, no sentido de trazer novas visões e novos enfoques dos problemas. Hoje é o Dia Mundial Sem Carro, então é uma bandeira importante que a gente poderia também pensar aqui,
por exemplo, na questão de ciclovias, e aqui é um foro adequado para isso, para que se perquira, para que se solicite, requeira a avaliação de novas políticas, de novas condutas. Então, por exemplo, ciclovia é uma coisa muito importante que tem caminhado, mas poderia talvez caminhar bem mais rapidamente. Pedalado. Isso, caminhar não, pedalar. Outro assunto é essa lei de resíduos sólidos, que foi aprovada depois de 20 anos de discussão e está começando esses dias agora a vigir. Né? Ela teve um período aí, a vacatio legis, e agora vai vigir. Também é uma coisa que deve mexer bastante com as estruturas, porque reciclagem é um tema recorrente. Os municípios, em geral, do Estado, pouquíssimos têm aí um trabalho bem focado nisso. São Paulo, especificamente, região metropolitana, é muito carente de reciclagem. Então, por mais que se faça educação ambiental e que as pessoas separem o lixo, muitos dos municípios acabam juntando esse lixo de novo e acaba indo para os aterros e, infelizmente, até para os lixões. Ou seja, é um problema dramático, que é um tema que eu trago aqui para os ambientalistas de cada um dos lugares, para realmente realçar, é uma coisa que você pode trabalhar bastante nisso, entre outros tantos. O Pedro Biratã, que é meu colega procurador de Estado, acabei de dar a ele dois DVDs, e ele pediu para mencionar, houve um encontro em abril, em Presidente Prudente, entre magistratura, Ministério Público, Procuradoria-Geral do Estado e órgãos ambientais, para discussão de temas ambientais. E são esses encontros, já foi o segundo nessa amplitude, e acabou sendo muito interessante, porque são visões de todas as instituições ali que acabam sendo colocadas na mesa para avaliação dos demais, e isso favorece um entendimento melhor, né, dos vários problemas que cada um enxerga, e também se caminha um pouco para tentar solucionar os grandes problemas que realmente nos afligem, basicamente nas questões ambientais. Então, eventualmente, no futuro, possamos fazer novos encontros, inclusive atrelando aqui os conselheiros do Consem, os ambientalistas, os setores, vários setores governamentais, ampliando as oportunidades para discutir, para entender melhor a dinâmica das questões e, eventualmente, contribuir positivamente para que haja aí uma evolução. Acho que esse é o nosso papel primordial, discutir os problemas e tentar encaminhar soluções para a administração, para a sociedade civil como um todo. Como o Germano, nosso grande secretário executivo, que tem uma prática de 20 anos no Consema, nos disse agora, além do foro normal nosso aqui, nós vamos também ter foros regionais, que vão ser, questões regionais vão ser trazidas para nós. Então, nós vamos ampliar a nossa base de problemas e de questões. Ou seja, é esperado de cada um de nós, imagino eu, uma conduta muito responsável, muito firme e muito proativa, de trazer e de buscar realmente aprofundar os problemas, buscando soluções, que esse é sempre o grande nó górdio que aparece. Né? Problemas tem de monte, agora, apontar soluções é que realmente é mais difícil. Então, renovo boas-vindas a todos, e a PGE, na minha pessoa, na pessoa da Maria de Lourdes, está sempre à disposição para levarmos discussões nesse sentido. Obrigado. Conselheira Anali. Bom, mais uma vez, bom dia a todas e a todos. Queria também parabenizar os novos que estão entrando, né, e aos velhos também por estarem continuando esse trabalho. É com satisfação que a gente assume agora a posição de titular, né, no segmento dos trabalhadores. A gente, nos últimos 2 anos, embora fosse suplente, a gente mais atuou como titular do que como suplente, e a gente trouxe muitas colaborações dos trabalhadores, porque a gente aqui é a voz do trabalhador, tanto da CETESB quanto da Fundação Florestal, de todos que atuam no setor ambiental. E muitas vezes a gente foi ouvido e a gente conseguiu algumas mudanças positivas, outras não, mas de qualquer jeito o pensamento do trabalhador ficou aqui registrado
em ata e ficou registrado nas nossas falas. Eu vou trazer um assunto aqui que, embora não diga muito respeito ao Consema, mas diz respeito ao ambiente do trabalhador dentro da empresa CETESB. A gente foi surpreendido nesses últimos dias por uma quebra de acordo coletivo que a gente assinou. A gente tem legitimidade para estar assinando um acordo coletivo. Os trabalhadores confiam tanto na empresa quanto nos sindicatos, né, que assinam esse acordo coletivo. É um documento sério, né, registrado na Justiça do Trabalho, e que hoje as pessoas foram surpreendidas com um comunicado, que, aliás, só foi comunicado porque a gente falou que ia avisar isso aqui no Consema, de que romperam com o acordo coletivo na questão do seguro de vida em grupo. Os trabalhadores da CETESB estão sem seguro de vida e grupo desde o dia 31 de agosto e só foram comunicados hoje, que a gente considera muito grave. A gente acha-se que isso tinha que ter sido chamado, os representantes dos trabalhadores deveriam ter sido chamados para estar conversando, negociando, se bem que é difícil negociar um negócio que a gente já decidiu, já assinou lá em maio, mas devia ter. Então, acho que o respeito para os trabalhadores foi totalmente rompido com essa atitude. A gente já passou por gestões muito complicadas da diretoria da CETESB, por gestões truculentas que perseguiram os representantes dos trabalhadores, mas nunca, até hoje, ninguém rompeu com o acordo coletivo dessa forma. A gente considera extremamente grave, a gente espera o empenho do secretário aqui presente, porque a gente tem certeza que na justiça nós vamos vencer essa batalha, porque, óbvio, um instrumento sério como um acordo coletivo, que é assinado, registrado em cartório, não pode ser rompido. Então, a gente tem certeza que na Justiça do Trabalho a gente vai ser vitorioso, mas a gente espera que o secretário faça força junto com a gente para que a gente evite ter que ir à Justiça por conta disso. E essa questão do acordo coletivo afeta diretamente os trabalhadores e pode afetar no bom andamento do trabalho, que a gente sabe que todos esses projetos que a gente analisa aqui, tudo é fruto do trabalho dessas pessoas, que desempenham, às vezes, de forma muito complicada, né, com pouca, como a gente já denunciou diversas vezes, com pouca mão de obra, tudo, mas estão cumprindo sua tarefa. Então, a direção também tem que cumprir a sua e respeitar os acordos. E eu espero, assim, que nos próximos 2 anos a gente possa estar continuando e contribuindo aqui, trazendo o pensamento dos trabalhadores, trazendo as propostas dos trabalhadores, para que a gente consiga um ambiente bom e saudável, tanto dentro da empresa quanto fora da empresa. Obrigada a todos. Conselheiro Sanseverino. Bom dia. Aqui é muito bem. Agora os microfones funcionam aqui, né, senhor secretário? Sala nova, equipamento novo, conselheiros novos. Então, senhor secretário, doutor Germano, a mesa diretora, senhores conselheiros, todos muito bem-vindos, especialmente as pessoas que estão compondo aí a renovação do Conselho. Nós, em nome da Ordem dos Advogados do Brasil, queremos dar a todos muito boas-vindas, né? O AB que representa importante segmento da sociedade civil. Nós, no Estado de São Paulo, somos, hoje, mais de 302 mil advogados. Estamos em 222 subseções. O OAB recebe, em média, entre 80 a 120 denúncias na sua Comissão de Sustentabilidade e Meio Ambiente. E essas denúncias são encaminhadas, às vezes, em trabalho de sintonia com o Ministério Público, com a Procuradoria. E, muitas vezes, são trazidas aqui ao Consema. Temas relevantes, e nós temos muita honra de participar, como eu tenho participado nos últimos 6, agora 7 anos desse Consema, desde a época do professor Goldenberg, depois Chico Graziano, e agora sobre a batuta e coordenação do nosso secretário, doutor Pedro Ubiratã. Então, feitas essas observações iniciais, eu queria convidar a todos também para a posse da Comissão do Meio Ambiente, o senhor secretário, que se dará no próximo dia 29, às 18 horas, os senhores conselheiros receberão o ofício convidando lá em nome da nossa OAB. E, com relação às sugestões que eu faço nesse início de trabalho, eu queria abordar 2 temas. Primeiro, em conversa com a doutora Helena Carrascosa, nós falamos sobre a possibilidade, como ficou decidido na última reunião
da OAB ser convidada para o comitê, para a Comissão de Biodiversidade, para falar sobre o Código Florestal. Para quem não sabe, eu vou só retomar o tema, a OAB foi nomeada, a OAB São Paulo, relatora do Código Florestal para o CONDA, para o Comitê Nacional de Direito Ambiental, e, portanto, eu trouxe esse tema aqui e solicitei, e o seu secretário e os seus conselheiros entenderam de aquecer, de que o CONSEMA pudesse oferecer subsídios. E a sede desses subsídios para eventual debate sobre o Código Florestal, na sua nova versão, contrapondo ou não o relatório do deputado Aldo Rebelo, segundo decisão desse conselho, seria o comitê de a Comissão de Biodiversidade. A OAB não tem assento, mas está se colocando à disposição para ser convidada, para participar dos debates e ali, então, ouvir as pessoas, depois trazer para o CONSEMA, e aí eu entendo que seja o fórum do plenário o correto para se extrair as sugestões desta casa para essa relatoria. Também no mesmo tema, senhor secretário, senhores conselheiros, eu gostaria que houvesse aqui a inclusão, nos termos do que o regimento interno preconiza no artigo 16, número 2, de alguns temas que eu gostaria que fossem de debate deste plenário. Me refiro agora à lei de resíduos sólidos, especialmente à questão da logística reversa. Nós temos tratado disto, conversei isso com o secretário municipal do meio ambiente, doutor Eduardo Jorge, e acho que tem que ser um tema de muita atenção do CONSEMA, porque, afinal de contas, não se pode falar em desenvolvimento sustentável sem a questão da logística reversa, né? E é importante trabalho do CONSEMA em alertar, está aqui a Fiesp, tem diversos setores aqui da sociedade, e, portanto, a questão da logística reversa tem e deve ser aplicada e debatida por esse CONSEMA. Com relação à qualidade do ar, eu gostaria de receber melhores subsídios sobre a questão que vai ser, sobre essa resolução que vem por aí, para que a gente possa participar. Eu não sei qual o estágio, mas gostaria de estar participando mais de perto. E também gostaria de sugerir, nessa nova etapa do CONSEMA, o retorno da lei, do projeto-lei do zoneamento da Baixada Santista aqui para o plenário. Afinal de contas, nós temos aí, como sabemos, a questão do pré-sal, da ponte lá Santos-Guarujá, a questão de uma pressão social urbana e social que nós teremos de desenvolvimento naquela região, e acho, portanto, que o CONSEMA tem sim que debater este tema. Finalmente, eu gostaria que fizesse constar da ata uma menção de cumprimentos especiais ao aniversário deste ano, deste mês, do doutor Germano. Doutor Germano fez aniversário este mês. Nós todos sabemos da sua seriedade, das suas virtudes. Doutor Germano, que deve estar com um pouco mais de 40 anos, portanto, desses 20 anos de CONSEMA, ele passou metade da vida dele aqui, não é, doutor Germano? Então, os cumprimentos e o desejo que Deus o abençoe muito, com muita saúde, que o senhor continue sendo essa batuta firme, o braço direito sempre do secretário, e sempre nos dando não só a sua educação, a sua fidalguia e a sua competência. Muito obrigado, boa sorte a todos. Muito obrigado. São 68. Conselheiro Rui Brasil. Bom dia a todos. Também gostaria de saudar a todos os conselheiros reconduzidos e os novos conselheiros. E, muito rapidamente, mencionar que, como nós ratificamos aqui, o doutor Germano submeteu a todos e entendemos que foi ratificado o horário da reunião das 10 às 13, aliás, das 9 às 13, foi um lapso aqui. Então, eu queria fazer aqui, eu queria conclamar aos conselheiros para que nós pudéssemos fazer um esforço para começar a reunião efetivamente às 9 horas. E assim nós ganharíamos uma hora do precioso tempo de muitas pessoas que estavam aqui, toda a estrutura organizada às 9 horas aqui. Com certeza o senhor secretário estava aguardando também que o quórum se estabelecesse para vir. E a gente tem visto isso repetidamente, então, aproveitando, né, um novo período aqui, eu queria tomar a liberdade de convidar os colegas, então, a que a gente fizesse esse esforço a partir da próxima reunião. Obrigado.
conselheira Evandra. Bom dia a todos. Eu gostaria de fazer um convite a todos. Eu acho que fecha um pouco com a fala inicial do doutor Sanseverino. A Associação Paulista de Engenheiros Florestais vai realizar no dia 16 de outubro, em Piracicaba, um dia de discussão sobre a PL do novo Código Florestal, onde nós discutiremos questões técnicas e vamos fazer uma mesa redonda e de lá retirar algumas propostas de alteração e de adequação. Eu acho que pode fechar com esse trabalho que a OAB vai fazer. E eu gostaria também de fazer um convite para a engenheira Helena Carrascosa para participar dessa nossa discussão, se for possível. Vai ser dia 16 de outubro, das 9 da manhã até as 14 horas aproximadamente, lá na Esalq. E estamos fechando a programação essa semana ainda. Enviarei o folder eletrônico aqui ao Consema. Peço para que seja distribuído a todos, né? Acho que é importante a nossa participação nessa discussão. Obrigada. Conselheiro Bedran. Alô, isso. Bom dia a todos, aos amigos, conselheiros. Em especial a minha, meu segmento, sociedade civil. Eu tenho algumas sugestões. No artigo 3º, no inciso 4º, no parágrafo 1º, no parágrafo 2º, desculpe, os órgãos de entidade vinculada à Secretaria do Meio Ambiente poderão propor a edição de normas pelo Conselho mediante representação do seu secretário executivo. Nós trabalhamos no CNRH em Brasília, e essas demandas eram encaminhadas pelo próprio conselheiro, sempre. Eu acho que é uma sugestão, porque nós estamos propondo aqui também, vou propor agora aqui no final, que as representações da sociedade civil, em especial a sociedade civil, os outros segmentos que discutam, nós vamos discutir a nós, que ela seja feita por região. Porque até então, Ribeirão Preto, Rio Preto, Bauru, Araraquara, não tínhamos... Na verdade, representantes, eram todos daqui da capital. E os nossos problemas morriam lá conosco. Então, nós trouxemos, inclusive, o Germano deve ter acompanhado, a última eleição nossa teve uma ampla discussão. Primeiro, a votação foi simbólica. Na realidade, foi votação, mas foi simbólica. Primeiro, nós nos ajustamos, discutimos os nossos pontos de vista, as nossas representatividades, e depois, sim, fizemos a votação. Então, isso foi um avanço, não teve, eu acho que a sociedade civil, ela tem que dar exemplo, tem que vir aqui, discutir, colocar os seus representantes de forma a abranger as regionalidades. Esse é um ponto que eu acho de suma importância. Na questão do artigo 24, no parágrafo 2º, eu achava que o seguinte, no caso, se não atinge o quórum de 2/3, aguardar-se a 30 minutos e fala a segunda convocação. No parágrafo 2º diz assim, se persistir a falta de quórum, o presidente declarará o cancelamento da reunião. O que eu acho que nós deveríamos achar uma alternativa de forma a nos estruturar que não falte. Então, se o sujeito vai faltar, ele convoque o suplente para vir na reunião. Porque, veja bem, nós não temos salário. A gente vem aqui de livre e espontânea vontade, voluntariamente. Então, chega aqui, bate aqui, não tem reunião. Aí volta outro dia. Quer dizer, eu acho que não é justo isso. Então, convoca-se com 5 dias de antecedência, ou 7 dias, ou 3 dias, o suplente. Então, o suplente não só assumiria, no caso de uma falta permanente do titular, mas também ele poderia suprir as faltas no caso do impedimento de uma reunião, de 2 reuniões. Então, é uma sugestão, senhor Germano, para que nós possamos fazer aí algumas alterações. Eu gostaria que, se fosse possível, desse um prazo para que todos pudessem mandar uma proposta, não fazer como o Feidro faz. Feidro convoca nós em 5 dias e quer que a gente refaz todo aquele regimento em 5 dias. Quer dizer, é um absurdo aquilo. Né? Bom, uma outra questão... É a discussão que eu trago aqui para nós, e eu gostaria, isso já é um caso de estudo, a discussão sobre vazão mínima ou vazão ecológica. Eu acho que é um tema que está sendo discutido muito no CNRH,
e que a gente poderia trazer para o nosso CONSEMA. Nós temos corpo para isso, tem muita gente boa para isso. Então, é um tema que eu gostaria de discutir. E esse já que eu falei, criar o sistema regional de representação, que isso é de suma importância para nós ambientalistas. O colega antecipou um pouquinho a questão da ciclovia, eu até gostei. Foi do Procuradoria-Geral? Isso. Eu aumentaria mais alguma coisa, eu acrescentaria alguma coisa. Por exemplo, na aprovação dos loteamentos e condomínios no Grapuab, se instalasse já uma lei obrigando, não é? Através da Assembleia Legislativa, obviamente, que nós instalássemos essas ciclovias. É de vital importância. Eu falo isso porque minha cidade, Itacoaritinga, tinha um bairro que ele é totalmente fechado em ligação para a cidade. No lugar mais perto, ele era fechado. No lugar mais longe, então se comunicava pelo lugar mais longe. Aí vai o prefeito e faz a avenida, abre a avenida, realmente abriu a avenida. A comunicação com o veículo ficou fácil, mas uma ciclovia, nada feito. Então, aquele que tem um custo barato, né, bem baratinho, que a bicicleta é muito barato. E também a questão dos PCHs, que eu gostaria muito da gente voltar a essa discussão, não sei se vocês já discutiram ou debateram, mas os PCHs precisam ser debatidos e discutidos novamente. Obrigado. Bedran, já vou lhe responder algumas coisas. Você falou da questão da presença nas reuniões. O artigo 20 diz justamente isso. Caso o membro titular esteja impedido de comparecer à reunião plenária do Conselho, deverá antecipadamente comunicar isto ao seu respectivo suplente. E o 21 diz, as ausências dos membros titulares ou, na ausência destes, a dos seus suplentes convocados na forma deste regimento, deverão ser justificadas por escrito, aquilo que eu tinha falado lá. Portanto, o titular avisa o seu suplente e, se eventualmente os dois não podem vir, tem que, inclusive, justificar a ausência para não receber uma falta. Tá? Agora, outras questões que você coloca, inclusive essa, você coloca muitas questões de mudança de regimento. Então, aquilo que eu lhe disse, a prática é aquela já anunciada. Se um conselheiro entende que algo precisa ser mudado, ele precisa conseguir pelo menos mais duas assinaturas para uma sua proposta de mudança de um artigo, de um inciso, de um parágrafo. Isso tramita por 30 dias e depois traz-se aqui para se votar. Uma outra coisa que você falou em alguns temas que você gostaria de ver discutidos. De novo, lembro, as questões podem ser trazidas para ser colocadas na pauta. Os senhores encaminhem por escrito, com alguma fundamentação. Quem faz a pauta, quem estabelece a pauta é o presidente do CONSEMA. Quem lhe sugere a pauta sou eu, justamente de acordo com aquilo que eu vou recebendo dos senhores ou de outras instâncias. O conselheiro Trani, fora de hora, por isso eu tenho que dizer que foi fora de hora, porque senão os outros podem começar também, querem se inscrever, e eu vou ter que... Mas disse que tem um assunto muito urgente que ele precisa, sobre o qual precisa falar, então nós vamos lhe dar um pouco de tempo para ele poder falar. 30 segundos, obrigado. Eu queria saudar todos os colegas hoje, novamente, e pedir desculpas que cheguei atrasado. Saudar o nosso presidente, Dr. Pedro Biratão, o Germano e os colegas, dizendo que é um enorme prazer retomar esse novo mandato que nós estamos todos aqui, vários de nós reeleitos. Eu estava brincando aqui com o Valentim, Germano, para saber quem eram os mais antigos do CONSEMA. E acho que sou eu, a Helena e o Valentim. Parece que a Marlene Gardel também retomou, né? Nós estamos desde 1995 até hoje, firmes aqui, estamos reconduzidos, é um prazer estar com todos. Eu queria só dizer a todos os conselheiros, importante pelo fato de que já está em curso, nós estamos fazendo um debate regional, a Secretaria da Habitação do Estado de São Paulo, de um importante instrumento de planejamento inovador, pela primeira vez, fazendo o Plano Estadual de Habitação de Interesse Social do Estado de São Paulo. Ele não pode ser feito se nós não tivermos a parceria de todos os setoriais, obviamente. Claro que o CONSEMA, então, estará convidado a participar, todos os conselheiros, e a rodada regional começou agora. Nós fizemos um encontro na Baixada Santista, e lá, claro, quando vamos discutir plano habitacional, nós temos que discutir o ZE, como disse o São Severino, nós temos que discutir o PINO, nós temos que discutir o plano de bacias. E eu já tomei, inclusive, contato com o pessoal do CRH e com o pessoal aqui da casa
da Coordenadoria de Recursos Hídricos, que tem enviado os colegas e os representantes para participar. Então, estão todos aqui informados. O calendário eu vou passar para que o Germano distribua a todos. E a gente gostaria muito de contar, porque nós sabemos que o Plano Estadual de Habitação coloca como instrumento mexer, obviamente, com a expansão das cidades. E com esse enorme boom que vem acontecendo com o programa Minha Casa Minha Vida e com os recursos do governo do Estado, que tem aumentado ano a ano o número de unidades habitacionais, de loteamentos que estão saindo, e que tudo isso tem que ser feito harmoniosamente com o saneamento, com recursos hídricos, com transportes urbanos. E a Secretaria do Planejamento, a Fátima está aqui, tem nos acompanhado em todos os encontros. Eu acredito que esse plano estadual de habitação, inclusive, no final do diagnóstico, nós gostaríamos de vir ao Conselho para apresentar a todos os conselheiros. Era só para informar que está em curso, então, o debate do diagnóstico no Estado de São Paulo e todos aqui convidados a participar dessa importante cruzada. Obrigado. A conselheira Helena tem uma resposta a dar ao conselheiro Sanseverino. Bom dia a todos, bem-vindos aos novos e vamos lá para os antigos, nós, né, Dante? Sanseverino, você está convidado desde já para a próxima reunião da Comissão de Biodiversidade, disse depois vai ver a agenda encaminhar, e eu queria aproveitar e perguntar se mais algum conselheiro que não integra essa comissão gostaria de participar desse debate do Código Florestal, que dissesse isso aqui para a gente, para a Dirce, para que ela possa avisar da discussão que faz parte do assunto Código Florestal, e a gente poderia, então, tentar avançar alguma coisa para trazer ao plenário oportunamente. Então, acho que a gente pode programar a próxima reunião da Comissão de Biodiversidade sobre esse assunto e já convidando os demais conselheiros que queiram participar desse debate que nos comuniquem isso para que a gente possa convidar. E já digo para a Evanda que aceito o convite de ir a Piracicaba. Quando eu vou a Piracicaba, me sinto com 20 anos, eu adoro ir lá. Então, a gente, acho que, quem sabe até lá, já adiantou um pouco essa discussão na comissão, e isso pode ajudar até nos debates lá. Então, era isso, Germano. Parabéns pelo seu adversário, que não é aniversário, né? Depois de uma certa época, é adversário. Obrigado. Com a palavra, senhor presidente. Bom, queria dizer que o Germano tem um corpinho, é 68, com um corpinho de 50, né? Então, também queria reiterar os parabéns aí ao Germano e rapidamente dizer algumas coisas, né? É importante que alguém que queira divulgar algum evento de interesse aqui para os conselheiros que mande aqui por e-mail para o Germano, né? Porque nem sempre entre uma reunião e outra, como nós temos um prazo de um mês, às vezes acontece alguma coisa importante, então... Esses dados, viu, Evanda, do evento lá de Piracicaba, você pode passar para o Germano, que ele distribui aí para os conselheiros e a própria secretaria pode jogar na rede das caixas ambiente. Esse era um assunto. E lembrar que o conselho também tem uma atribuição específica de apreciar as avaliações ambientais estratégicas, a propósito do que o conselheiro Nigro falou. Então, brevemente, viu, Trani, e também essa coisa do... Nós vamos começar a apreciar aqui avaliações ambientais estratégicas de setores, até por força da imposição do decreto que regulamentou a política estadual de mudanças climáticas. O Tércio, que é o nosso secretário adjunto, levanta aí, Tércio, para as pessoas. O Tércio é o secretário adjunto. Então, isso era uma coisa... Para a Anali, eu quero... tomar consciência melhor desse assunto que você falou do seguro, mas posso adiantar para você, pelo que eu estou informado superficialmente, que esse é um assunto que o Tribunal de Contas do Estado é que está questionando a CETESB a respeito dessa cláusula do acordo coletivo. Não sei se isso está acontecendo só com a CETESB ou se a Sabesp, metrô, essas coisas, né? Mas, de qualquer maneira, aproveitar aí. Nós temos na Procuradoria-Geral do Estado a coordenadoria jurídica das entidades, das empresas públicas, né, que eu acho que é o doutor Olavo Justo Pesotti, né, Jacques, que é o... Eu vou pedir para ele dar uma olhada nisso, que foi a coordenadoria que nos ajudou naqueles episódios do TAC e tal. É um corpo de procuradores do Estado que cuida das empresas públicas, né.
Com relação ao regimento, é bom lembrar aqui que nós vamos sim, a propósito desse assunto, nós vamos ter que alterar o regimento brevemente, né? O doutor Jacques tem algumas sugestões para isso, eu próprio tenho algumas sugestões para os conselheiros faltosos, né? Eu acho que conselho que tem suplente não pode ter conselheiro faltoso, né? Eu estou apertando o Germano, mas ele fica me enrolando aqui, porque eu quero a lista de todos os conselheiros faltosos do ano, mas ele insiste em não me dar, porque eu gostaria de fazer o que o CONAMA faz, né? O CONAMA, quando tem conselheiro faltoso, ou ele exclui e manda para o governador, se for do estado, manda para o prefeito, se for do município, manda para o ministro, se for para o ministério. Então, é um sistema que funciona bastante, viu? Porque aí, como essa representação, na mais das vezes, é da instituição, né? Se a gente tiver essa falta reincidente, é importante que o chefe dessa instituição, seja ela qual for, tenha ciência disso, até para a gente trocar o conselheiro, né? Então, eu não trabalho com a hipótese, viu, Bedran, de não ter reunião por falta de quórum. Mas, para isso, a gente vai ter que mudar o regimento e vai ter que mudar, e já que o regimento também vai ter que ser mudado em função do assunto que está na ordem do dia, que as câmaras regionais, acho que a gente vai ter que ajustar algumas coisas no regimento por força disso. E só registrar que ontem a gente teve o Dia da Árvore, que eu esqueci de falar, tivemos lá no Instituto Florestal, tivemos na Floresta Estadual Navarro de Andrade, e foi muito significativa a comemoração. Hein? Tá bom? É isso. Questão de ordem? Pelo regimento, não cabe a parte da fala do presidente, mas se ele lhe conceder... Depois vocês clarem essa pergunta. Como o conselheiro Bedran já se manifestou, é muito entusiasta das questões do regimento, elas, de todas as questões normativas, nós temos uma comissão de normatização. Então, você fica pessoalmente convidado a participar dela, essa questão da regionalização, dos conselheiros representantes de regiões, do Estado, isso já foi, inclusive, discutido lá, uma discussão preliminar, vamos dizer assim, e entre outros temas. Então, o Germano disse, né, logo após a reunião, para os conselheiros ambientalistas especificamente dizerem quais as comissões que desejam participar. Então, a comissão de normatização ficaria muito feliz com a sua participação. Eu queria fazer um pequeno esclarecimento com relação à questão das ausências. O nosso regimento de agora, ele prevê justamente isso que se falou. Se o conselheiro falta, não só ele é avisado, como o órgão que ele representa aqui também será avisado, como o secretário também lembrou aqui, o nosso regimento prevê isso. O anterior não previa, isso prevê. E eu estou deixando para ele passar a lista a partir de agora. A partir de agora, a lista que ele sempre me pede será passada. Nós estávamos, alguns estavam faltando aí por outras questões. A partir de agora, a lista será passada todo final do mês para ele de quem está faltando, de fato, as reuniões. Com isto, podemos passar agora à ordem do dia. E o nosso primeiro assunto é a apresentação do relatório da comissão processante. Só um aviso, desculpa, é que o Instituto Florestal também, no dia 29 agora, vai estar fazendo um evento sobre Código Florestal e mudanças climáticas. E o Rodrigo, diretor do Instituto, pediu que fosse comunicado e convidados todos os conselheiros. Obrigado. Então, vamos ao nosso primeiro assunto da ordem do dia, que é o relatório da Comissão Processante de Normatização sobre diretriz para a constituição das câmaras regionais. A ex-conselheira Iraci Xavier, que representava a CETESB até há pouco tempo, foi escolhida a relatora dessa matéria, já está lá postada para nos apresentar o relatório. Por favor. Bom dia a todos. Como o Germano já colocou, essa discussão, a casa definiu, acho que está muito baixo isso, não sou tão baixinho assim. Tá bom.
A Casa definiu trabalhar inicialmente com 9 câmaras regionais e coube, então, à comissão processante e normatizante a definição dessas 9 câmaras regionais, que é o que eu vou apresentar agora. Tá bom. A lei estadual que reestruturou o CONSEMA estabeleceu em seu artigo 2º, no inciso 13, então, a criação das comissões temáticas e também das câmaras regionais. E no artigo 13, então, nós temos a definição das câmaras regionais, inclusive com as suas atribuições. Então, o que é importante em relação a essas câmaras regionais é que elas correspondem a... são colegiados consultivos e encarregados, então, da discussão e elaboração de normas e políticas ambientais que deverão ser submetidas ao plenário. Então, essas câmaras regionais, na verdade, elas são esperadas há muito tempo aqui pela Casa. É onde, então, se dará a regionalização das discussões ambientais do Estado de São Paulo. Então, não vou me ater, inclusive o regimento interno, que vai dispor sobre o funcionamento dessas câmaras. Então, como eu já disse, são 9 câmaras regionais, e o critério adotado para a definição dessas 9 câmaras foram principalmente... essas que estão apontadas aqui. A presença de grandes bacias hidrográficas, as UGRES, né? Unidades Gerenciais de Recursos Hídricos, as características de ocupação e desenvolvimento econômico das regiões do Estado, as cidades-sedes da CETESB, por quê? Supõe-se que a CETESB vai ser um órgão muito importante como infraestrutura para acolher essas câmaras regionais. A localização e também da CBRM. Então, a primeira Câmara Regional é do Alto Tietê, que corresponde à UGRI 6. E como características dessa região, a gente tem, então, que é a região mais, com a maior densidade demográfica do Estado. A gente tem cerca de 20 milhões de habitantes, corresponde a 34 municípios. Economia industrial e de serviços, e a proposta é que tenha uma Câmara Regional exclusiva para essa região. E a agência CETESB, aqui em São Paulo, com apoio do CONSEMA, então, funcionaria com a infraestrutura para essa Câmara Regional. Então, eu tentei colocar um mapa aqui, não está muito boa a legenda, né? Mas então a gente teria uma única UGRI abrigando essa Câmara Regional. A outra proposta para uma outra Câmara Regional seria juntar as UGRES do Piracicaba, PCJ, e a UGRE Sorocaba. Então, são regiões, duas regiões importantes do Estado. Nós temos a presença de 9 milhões de habitantes, que correspondem a 90 municípios, com elevadas taxas de urbanização, economia baseada na indústria, e nós temos aqui, entre essas duas UGRES, a agência da CETESB melhor estruturada é a agência de Campinas. Então, visualizando no mapa, seria a junção das duas UGRES, a 5 e a 10, para receber uma Câmara Regional. Outra Câmara proposta juntando a UGRE 13, 16 e 19. Então, seria a UGRE Tietê Jacaré, Tietê Batalha e o Baixo Tietê. Essa região está em processo de industrialização, mas tem também ainda uma vocação agrícola, né? E a gente, no Estado, essas três UGRES é que têm os melhores índices de qualidade da água e menores pressões antrópicas. Tem por volta de 2 milhões e meio de habitantes e corresponde a 109 municípios, dos quais 94 municípios apresentam população abaixo de 20 milhões. Então, a agência da CETESB, de 20 mil habitantes, né? Desculpem,
agência da CETESB melhor aparelhada para receber esta Câmara seria Araçatuba. Então, olha, no mapa seria esta região, toda essa região, abrigando uma Câmara Regional do Consema. A outra proposta, juntar Ugre, Paraíba do Sul e da Serra da Mantiqueira, Ugre 1 e 2. Embora elas sejam regiões bem distintas, o critério para adotar as duas unidades para uma Câmara Regional foi o fator proximidade. Então, a gente tem a Ugre Paraíba, que tem uma região com elevado desenvolvimento industrial e abriga por volta de 2 milhões de habitantes e 34 municípios. Da Mantiqueira, que tem uma vocação conservacionista, que corresponde à região da Serra da Mantiqueira, tem por volta de 70 mil habitantes e corresponde, então, a 3 municípios, né? Campos do Jordão, Santo Antônio do Pinhal e São Bento de Sapucaí. Então, uso e ocupação desordenado, falta de saneamento ambiental, ocupação de áreas protegidas, e a proposta da sede para essa Câmara seria a agência da CETESB de Taubaté. Aqui, visualizando, seria esta Ugre, a 1, e a 2, que é do Paraíba, um pouco maior. A quinta proposta seria, então, juntar quatro Ugres, a 17, 21, 22 e a 20. Né? Então, a Pontal do Paranapanema, Médio Paranapanema, Aguapeí e a Ugre do Rio do Peixe. Então, seriam 121 municípios, por volta de 2 milhões de habitantes. Cerca de 90% desses municípios também têm uma população abaixo de 20 mil habitantes. E aqui a atividade econômica principal é agropecuária. E entre as quatro Ugres, a agência da CETESB, que está bem aparelhada e tem estrutura para receber essa Câmara, seria a agência de Marília. Então, esse aqui aparece em verde, seria a área de abrangência dessa Câmara Regional. A quinta Câmara. A número 6 também pega uma área bem grande, são 5 Ugres, né? 111 municípios, população por volta de 2 milhões e 800 mil habitantes, também a presença maciça de municípios com população abaixo de 20 mil habitantes. E aqui, a atividade principal é a indústria em expansão e o setor agropecuário. E aqui também foi avaliada qual agência da CETESB que poderia receber, e a agência de São José do Rio Preto. Então, seria esta região que aparece aqui, o azul bem escuro. A número 7, a proposta 7, então, seriam duas Ugres do Rio Grande Pardo e do Rio Mogi. Então, uma região em expansão industrial, 61 municípios, 2 milhões e meio de habitantes, e aqui nós temos a agência de Ribeirão Preto como a agência mais estruturada para receber, então, essa Câmara Regional. Que seria essa que aparece, essa área que aparece azul claro. A número 8 seria juntar, então, a Ugre da Baixada Santista e Litoral Norte. A região costeira são 13 municípios, população aproximada de 800 mil habitantes. E nós temos, então, Baixada Santista predomina a atividade industrial. Litoral Norte, a gente tem a atividade industrial em expansão e agora as atividades ligadas à exploração do petróleo. E aqui, a melhor agência para receber essa Câmara seria a de Santos. Então, seria essa área aqui, né? A número 9 vai abarcar também uma área grande, porque vai
receber a Ugre 11, a Ugre 14, que pega a Ugre do Alto Paranapanema, que tem uma extensão grande, e a vocação são semelhantes. Né? Aqui a gente tem uma parte dessa Ugre aqui, principalmente a litoral, a Ribeira de Guape, que tem uma vocação mais conservacionista, onde estão as unidades de conservação do Estado. Então, a gente avaliou, seriam mais ou menos, são 57 municípios, com uma população de 1 milhão e 200 mil habitantes, e é a região que tem os menores índices sociais do Estado, né, em termos de riqueza, saneamento, desenvolvimento social. E a economia baseada na agricultura, turismo, na mineração, e aqui seria a agência de Capão Bonito para coordenar, então, essa Câmara Regional. Seria, então, esta região. Né? O Alto Paranapanema e Ribeira do Iguape. Então, olha, em linhas gerais, esta é a proposta da comissão, da distribuição. Para chegarmos a essa proposta, foram feitas várias tentativas e várias combinações para distribuir as 9 câmaras regionais no Estado. Então, foi consultado a CETESB, a CBRN, para avaliar a infraestrutura do Estado, e também foi considerada a questão da disponibilidade de acesso. Na medida do possível, tentamos juntar regiões homogêneas, que resultou, então, nesse mapa de distribuição. Só para ficar claro, nós não estamos hoje ainda criando as câmaras, estamos apenas aprovando a diretriz geral de que nós constituiríamos 9 câmaras. Provavelmente, começaríamos constituindo como piloto apenas umas 2, onde a CBRN e a CETESB já têm recursos humanos para dar suporte, tem também estrutura física para poder dar suporte. E mais um outro esclarecimento, as câmaras são órgãos do CONSEMA, serão pilotadas a partir daqui, da Secretaria Executiva do CONSEMA. CETESB, CBRN, os órgãos do Estado, como está previsto na lei e no decreto, darão o suporte para que elas possam vir a funcionar. A CETESB poderá eventualmente ser até um dos integrantes das câmaras. Por que elas não estão sendo criadas hoje? Porque o próprio decreto prevê que, para sua criação, nós já saibamos quantos serão os seus integrantes, quais serão os seus integrantes, para poder trazer a proposta de criação de uma Câmara específica. Elas não têm, obrigatoriamente, um número fixo de integrante. Uma Câmara, a de Capão Bonito, que ela acabou de citar, poderá ter 20, aquela de Ribeirão Preto poderá ter 30 integrantes, etc. A gente vai ter que fazer o mapeamento dessas regiões para poder depois chegar à proposta concreta de criação de uma determinada Câmara. Essa proposta será trazida ao plenário, porque quem tem que criar a Câmara é o plenário do CONSEMA, por indicação do secretário do Meio Ambiente. Só reafirmando, né, Germano, essas câmaras, elas são consultivas. Isso. E as deliberações serão encaminhadas para o plenário do CONSEMA, né? Então, isso é importante. Uma dúvida que a gente já viu. Pega o microfone, por favor. O conselheiro pode participar de 2 câmaras? Fala assim, Rio Preto e Araçatuba, vamos supor, tem 2 câmaras aí que são próximas à minha... Eu estou imaginando que não. Por que eu estou dizendo isso? Primeiro, os senhores são conselheiros aqui, a menos que os senhores morem lá de fato na região. O que está dito é que a Câmara é criada em cima de uma área de abrangência, que são aquelas UGRs que foram ali apresentadas. Se a pessoa de fato representa uma entidade ou um órgão que está lá naquela base geográfica, ela provavelmente vai poder se apresentar como candidato para integrar uma determinada Câmara. Mas se ela está ali dentro daquela área geográfica de abrangência da Câmara. É porque eu falo assim, a minha cidade, por exemplo, daria para mim frequentar a Câmara de Rio Preto e a Câmara de Araçatuba. Eu estou dentro do comitê de Baixo Tietê e também estou próximo ao comitê do Turvo Grande, que é em Rio Preto, entendeu? O senhor estaria representando uma entidade civil? Tudo bem, esse céu. Não é o senhor?
Perfeito. Pois não, diga, conselheiro Nelson. Bom, primeiro eu queria cumprimentar, viu, Iraci, você, a comissão, né? Foi um trabalho bastante, bastante grande, que eu acho que você apenas resumiu aqui, né? Sim. Colocando, né? E destacar aí uma das recomendações que o Germano se referiu, da implantação de duas câmaras para efeito piloto. E é importante que esse processo seja implantado realmente gradativamente. Porque nós temos, presidente, umas questões de melhor entendimento da governança, né? Já que nós temos comitês de bacias, né? Outros órgãos. Então, acho que nós não podemos nos precipitar na implantação dessas câmaras, que vão ser muito importantes, acho que para nós aqui, para o Conselho, né? Mas que a gente tem em vista essa questão toda das governanças com as outras, com os outros organismos já existentes, principalmente os comitês de bacia. Conselheiro Henrique, que é suplente, pediu para dar na lei, pediu para... Pega o microfone, por favor, já que tem. Eu tenho dois níveis de pergunta. Primeiro, me apresentar, sou Henrique Monteiro Alves, conselheiro suplente, sou vice-presidente do Sindicato dos Engenheiros do Estado de São Paulo. Eu tenho dois níveis de preocupação. Primeiro, que foi apresentado aí áreas muito extensas. E eu fico com preocupações de você tratar de áreas extensas numa câmara só. Eu não sei como é que essa câmara vai atuar, se vai ser puramente teórica ou se vai fazer algumas visitas. Eu não sei ainda como é que vai ser. E a segunda, enquanto representante dos engenheiros da CETEB, eu tenho visto... Todas o senhor representa aqui os trabalhadores, os sindicatos, os trabalhadores do Estado de São Paulo, todos. Tá. Mas, enquanto representante dos engenheiros, todos os trabalhadores, principalmente nessa questão da empresa, particularmente, eu tenho visto nas agências um acúmulo de processos, um número de processos muito grande. O que me preocupa é que essas câmaras vão usar exatamente a logística da CETESB, da empresa. E nós temos um quadro já limitadíssimo, né, de funcionários. Eu gostaria que o Conselho, no mínimo, pedisse para o governo do Estado que aumentasse esse quadro de funcionários para atender mais essa demanda, né? Uma vez que nós já temos problemas demais em atender a demanda natural que a empresa tem. E acho que é de conhecimento, inclusive, do secretário, do presidente, todos conhecem o estado em que se encontra hoje. Então, Novamente, vem mais um acúmulo de serviço para nós, e os técnicos vão estar trabalhando, porque eles vão trabalhar, sempre gostam, são idealistas desse trabalho, mas eu gostaria que o Conselho solicitasse ao governo do Estado que contratasse mais profissionais, pelo menos na atuação, na implantação dessas câmaras. Conselheira Helena. Ah, eu só queria fazer algumas considerações. Não é esperado que nós, os conselheiros do Consema, sejamos membros das câmaras regionais. É esperado que sejam membros das câmaras regionais as pessoas que atuam naquelas regiões e que tragam os subsídios para a nossa decisão aqui. Eu concordo com a proposta apresentada pela comissão, participei não da comissão, mas numa discussão dentro da secretaria. Eu acho que tem uma coisa que é importante lembrar, que é a capacidade que a gente tem nas nossas agências regionais de dar suporte para essas câmaras é uma coisa a ser considerada, mas, por outro lado, eu entendo que a criação das câmaras regionais representa não só um aumento de serviço, mas representa uma oportunidade de você prestar um melhor serviço e talvez até trabalhar melhor e onerar menos o nosso pessoal que está lá quando a gente conseguir definir na região quais de fato são as prioridades e tal, e conseguir organizar melhor o trabalho. Então, apesar do poder ser entendido como um encargo adicional para nós, a gente vê isso como uma boa oportunidade de aperfeiçoar a nossa atuação nas regiões. Então, eu acho que a gente tem que, apesar de já estar todo mundo com capacidade de trabalho já plena, tomada, eu acho que vale a pena a gente pegar esse rumo. E eu queria só fazer uma consideração, as câmaras serão criadas depois pelo plenário,
Eu entendo que por duas maneiras, ou por uma indicação do plenário de algum assunto que esteja em discussão aqui, que deveria ser discutido numa região determinada, ou por uma coisa que chegue de alguma região determinada, que seja trazido por qualquer um de nós. Eu tenho meus escritórios regionais que podem me dizer, temos um problema nesta região que deveria ser discutido, deveria haver uma normatização. Isso pode ser trazido pela própria região ou pelo plenário, e aí a gente criaria a Câmara Técnica para definir dos membros, tal, para poder fazer aquela discussão regional. Acho que aprovar a diretriz é importante, e a próxima etapa, então, é por onde começamos. Acho que devemos começar por algum lugar, não tudo ao mesmo tempo, porque temos que acomodar, de fato, essa questão da sobreposição com o comitê de bacia, e não sei, um monte de coisas, mas eu acho que vale a pena o exercício. Então, eu queria manifestar aqui minha concordância com a proposta da comissão, dizer que quando a Iraci disse, na apresentação dela, a agência melhor estruturada para atender não é necessariamente a CETESB. Na nossa avaliação aqui, por exemplo, a Araçatuba, nós entendemos que a regional da CBRN teria melhores condições do que a agência da CETESB para dar esse apoio ao CONSEM, né? Então, eu queria que, onde vocês ouviram CETESB, entendam CETESB e ou CBRN trabalhando de forma articulada nas diferentes regiões. Gostaria de dar um esclarecimento, reforçado e a pedido próprio do seu secretário, que nós estamos respeitando as UGRs, não estamos cortando as UGRs. Elas estão sendo respeitadas, estão sendo aqui e acolá agregadas para poder compor uma determinada Câmara. Conselheiro Jacques Lamac? Queria dizer que eu considero que o legislador foi muito feliz, né, dessa ideia de levar para as regiões, várias regiões do ambientais, de modo que elas venham para o CONSEMA e que o CONSEMA, né, nós aqui tomemos realmente conhecimento das questões locais, regionais, e possamos nos debruçar sobre elas. Sobre a divisão que foi feita, eu penso assim, participei um pouco das discussões, foi considerado conveniente e possível. É uma divisão, imagino que seja a primeira, né, a primeira proposta atual que se pode realmente iniciar com essa concepção e, a partir dela, logo, espero brevemente, realmente instalar. Parece que duas câmaras estão sendo gestadas para isso, para que se comece com essa experiência, porque não se sabe exatamente como ela vai se desenvolver. E que realmente hajam, então, duas câmaras, e que comece as discussões, e que veja se como é que vai se vão haver esse fluxo de informações do CONSEMA para as câmaras regionais e de lá para cá. E que venham as propostas e que discutamos por temas, porque nós temos, como espero vocês já saibam, né, nós temos comissões temáticas. Então, as discussões regionais vão acabar sendo levadas para as câmaras temáticas aqui do CONSEMA, aprofundadas, e aí sim haverá uma proposta de eventual normatização. E isso virá para o CONSEMA, plenário, para que seja analisado e votado e eventualmente deliberado. Enfim, é uma ampliação muito grande das nossas atribuições aqui, e eu acho que a gente realmente, como disse a Helena, tem que começar devagar e dentro da estrutura existente, mas talvez com os olhos de que no futuro isso possa ser eventualmente ampliado à medida da necessidade. Como é que é seu nome? Conselheiro Marcos. Eu gostaria que, dentro desse processo de regionalização, como nós não vamos implantar imediatamente todas essas câmaras, a ideia, eu acho muito feliz de que seja por partes, eu gostaria de sugerir que a Câmara Regional do Alto DT fosse uma das que fizesse parte desse primeiro grupo a ser implantado. Alto Tietê, seu nome ainda não peguei direito, conselheiro ali. Ana Maria, por favor. Na próxima reunião já teremos todos os crachás prontos, não deu tempo para que a gente possa identificar cada um. Acho que ainda bom dia, não sei, perdi um pouco a noção do tempo, mas bom dia a todos. Eu gostaria
de colocar algumas questões bem rapidamente a respeito desse trabalho. Evidentemente que nós estamos chegando hoje, né? Nós não conhecíamos, evidentemente, uma série de informações que consubstanciaram esse trabalho. Mas uma coisa que ficou bastante importante para a gente, um fato muito importante que aconteceu na eleição das vagas aqui para compor o Consema, uma das questões levantadas e pactuadas entre as entidades ambientalistas foi a regionalização, que todas as regiões do Estado pudessem, de alguma forma, estar representadas nesse Conselho. Então, eu acho que esse trabalho é um avanço, vai muito bem, atende às nossas expectativas que as regiões do Estado possam estar representadas no Consema. No entanto, eu gostaria de solicitar, a gente já sabe que não vai ser aprovado isso hoje, mas que esse avanço realmente também pudesse ser levado através das nossas representações ao interior do Estado e que essa questão fosse lá discutida. Inclusive, da possibilidade de alguma alteração de composição espacial, para facilitar, inclusive, que os problemas mais homogêneos sejam discutidos dentro da região, para a gente não ficar com problemas tão diversos que na hora da discussão numa Câmara Regional possa ficar dificultada. Nós estamos colocando essa questão especificamente com relação inicial aqui à região nossa, que é do Vale do Paraíba, que uma proposta é que seja sede em Taubaté, mas que a gente vê que logo abaixo, onde pega o litoral sul, essa região de Ubatuba, ela tem uma identidade muito grande, inclusive com a sede lá de Taubaté, e que talvez a gente pudesse fazer alguma modificação, mas que a gente tivesse essa possibilidade de discutir lá para trazer uma posição. Muito obrigado. Conselheira Fátima. Bom dia a todos. Eu cumprimento também os novos colegas aqui do Consema. E eu reputo super importante esse trabalho, justamente para que o Consema possa ter uma aproximação, né, com as questões, e que são muitas, né, e muito diversificadas as questões relativas ao desenvolvimento socioeconômico, ambiental do interior do Estado. E eu queria sugerir, imagino que esse estudo deva ter levado em consideração muitas coisas que a gente não teve o conhecimento, eu não participei, mas, de qualquer forma, a minha preocupação é que outros estudos serão apresentados aqui ao Conselho, principalmente as avaliações ambientais estratégicas, e que podem também trazer um conteúdo de natureza, inclusive estratégica, que possa sugerir alguma modificação nesse mapa. Eu estou me referindo ao litoral paulista e aos impactos que nós vamos verificar com o estudo da avaliação ambiental estratégica feita decorrente do que se prevê dos investimentos vinculados à expansão das atividades de petróleo. Vira o microfone mais para a sua boca, por favor. Assim? Isso. E eu imagino que o litoral sul, por exemplo, possa sofrer alguma alteração, e eu acho que é um conflito mesmo, entre conservação e desenvolvimento nessa região, e que precisaria verificar onde é que essa discussão melhor se adeque. Nesse momento, na avaliação ambiental estratégica, o litoral sul faz parte da discussão do Pino, tanto quanto o litoral norte. Então, eu acho que para o Conselho avaliar, seria importante a gente verificar quais são os impactos reais e quais são as discussões concretas que aparecerão a partir desses impactos. Era só essa observação para verificar também que não acho que não devamos aprovar as diretrizes, acho que sim, mas talvez criar alguma brecha, digamos assim, ou possibilidade de ajustes que o Conselho possa fazer no sentido da adequação futura dessas unidades, né,
que melhor se adequem às necessidades, né? Acho que é essa que é a minha colocação. Bom, estou entendendo que, de fato, nós poderíamos aprovar essa diretriz geral, até porque a criação de cada Câmara específica será trazida ao plenário do Conselho para ele poder discutir e aprovar. E ali pode ser o momento em que algum ajuste possa eventualmente ser feito. É isso mesmo? Porque, de fato, é o que estava previsto. Hoje era uma diretriz geral para a gente poder começar a discutir internamente com o secretário quais câmaras, sobretudo depois de ouvir os senhores aqui, ouvir a Casa, a CETESB, a CBRN, etc., a gente vai propor ao plenário para serem criadas, para poder sairmos a campo, fazermos o mapeamento, sabermos quem é quem, para poder trazer para cá, inclusive, a composição da Câmara que venha a ser proposta. Podemos aprovar, portanto, essa diretriz. Os senhores receberam o relatório da comissão com a proposta. Não entendo que tenha havido nenhuma modificação substancial. Vai ser só com essa ressalva de que ajustes poderão ser feitos no momento em que... Sem prejuízo dos ajustes. Que possam ser feitos quando a gente trouxer aqui a proposta para a criação de uma Câmara específica. Quem está, portanto, a favor da aprovação dessa diretriz, manifeste-se levantando a mão. É unanimidade, ninguém votou contra, portanto, está aprovado. O nosso segundo assunto é o programa Várzeas do Tietê, e eu peço ao conselheiro Rui Brasil que encaminhe o assunto, por favor. Bem, já foi lembrado aqui que hoje é o dia sem carro, mas também é o dia do Tietê. E nós, com esse programa, a gente acredita que poderemos dar um passo decisivo para melhorar a proteção do rio e das várzeas. Os senhores verão que é uma proposta em que se busca devolver as várzeas que foram roubadas em certos trechos do rio e preservar outras que ainda estão no estado quase natural. A importância ambiental da várzea, ela é indiscutível e, para a região metropolitana, para o controle de enchentes, ela é vital. O governo tem uma determinação muito forte de implementar esse programa, que é um programa de longo prazo. Já foi iniciado no passado um trabalho com o Parque Ecológico do Tietê, mas que agora se retoma de uma forma estruturada e esperamos efetivamente que possamos ter sucesso nessa empreitada. Eu queria agradecer aqui a presença dos nossos parceiros, a Secretaria da Habitação, a CDHU e a Secretaria Municipal da Habitação da Prefeitura de São Paulo, que estão aqui representantes. E é um programa que ele tem um envolvimento institucional muito grande e que certamente vai necessitar do acompanhamento e da força institucional também deste Conselho. Então, eu vou passar a palavra ao engenheiro Max, que é o coordenador da unidade de gerenciamento do programa, para fazer a apresentação. Quando tiver faltando 5 minutos para o término, eu lhe dou um aviso para os 20 concordados. Vai esperar, vou esperar. Por favor, o pessoal do som quer ajudá-lo? Ele vai chegar aqui e vai esperar o Max apresentar. Pega um outro microfone que esteja funcionando, por favor, Leandro. Esse que está na mão do Dr. Rui Brasil, por favor. Alô? Bom dia a todos. Em nome do presidente da mesa,
Senhor secretário de Estado, Dr. Pedro Biratã, cumprimento a todos. Em nome do DAE, saúdo Rio Tietê em seu dia. Importante Rio, propulsor aqui do crescimento, do desenvolvimento do Estado, principalmente da nossa metrópole, e espinha dorsal do nosso programa. É impossível falar, portanto, da problemática da ocupação das várzeas sem citar da evolução da mancha urbana. Em 1974, essa mancha aqui para a região metropolitana. Em 1985, é destacado a expansão. 1992, 1997 e em 2000. Fato esse que aponta que a expansão centrada no eixo do desenvolvimento, que nos eixos dos rios Tamanduateí, Pinheiros e o próprio Tietê, no miolo de São Paulo, o que cresceu muito forte no passado foi descentralizando, demandando um efeito centrífugo, assim, caracterizado, para a periferia. Então, o centro começou a ter uma taxa, inclusive, negativa, e o crescimento foi pressionando as áreas livres, ou seja, a periferia. Aqui, para mostrar qual é a configuração da bacia hidrográfica junto à região metropolitana, dos 39 municípios que compõem a bacia a região metropolitana de São Paulo, 35 têm suas águas drenadas para um único rio, que é o rio Tietê. E que, em função desse eixo, em função dessa característica, de ser um único rio drenante, é lógico que todas as várzeas ficam assim comprometidas. Então, em decorrência do crescimento econômico e populacional, aglomerados urbanos foram crescendo à beira rio, às margens, às várzeas, e a ocupação sistemática das várzeas foram se dando. Exemplo aqui de uma foto de 1930, no Parque Dom Pedro, e outra em 1954, já totalmente ocupado, urbanizado, impermeabilizado. O que ocorre, portanto, na macrodrenagem? O hidrograma, que é a razão da distribuição da vazão no tempo, que antigamente era, que inicialmente é naturalmente, uma condição natural, é abatido em seus meandros e amortecido no pulmão, que é a várzea, chegando à jusante uma distribuição amortecida, ele foi tendo sua característica natural mudada. E hoje, muito trecho retificado, tudo que cai a montante, águas acima, é transitado para jusante, águas abaixo. Como consequência, temos aí as inundações em áreas que antigamente eram áreas propícias e naturais ao armazenamento, hoje saneadas, entre aspas, saneadas para ocupação, temos como consequência as inundações. Em resposta ao crescimento ao miolo urbano, algumas ações foram implementadas, já antevendo essas consequências. Em 1976, o governo lança o projeto de proteção das várzeas. Naquele momento, a ideia era proteger uma fração oeste, onde hoje temos o Parque do Tamboré, o próprio corredor do Rio Pinheiros, e uma fração leste, começando do Parque Ecológico de Tietê, a fração até então implementada, indo até a nascente do rio. Como consequência do crescimento urbano e no centro urbano aqui de São Paulo, as demandas foram distribuídas. E como resposta, a ação não estrutural era um segundo plano. Então, mesmo havendo a proposta de uma mudança de paradigma, ela não conseguiu ser associada ao atendimento pleno das outras demandas do crescimento do miolo urbano e foi implementada em uma fração, aproximadamente 15 quilômetros quadrados, ali na região do Parque Ecológico. Em resposta àquelas ações ao centro urbano, ações concentradas foram feitas no rebaixamento da calha do rio Tietê, no trecho da barragem de Edgar de Souza até a barragem móvel, canalização do córrego Cabo Sul de Cima, córrego esse que sofria com
ocorrência de inundações diversas vezes ao ano, e desde a sua canalização não tem ocorrência de inundação mais. E o complemento do sistema produtor do Alto Tietê, com a construção do reservatório de Paraitinga e Biritiba-Mirim, com uso múltiplo de abastecimento e controle de enchentes. Numa segunda fase, foi alargado, ampliado a calha do rio Tietê, também revestida às margens, no trecho da barragem móvel até a barragem da Penha, esgotando-se, portanto, no centro urbano, a condição de viabilidade técnica e econômica. Ou seja, nessa região, principalmente no rio Tietê, qualquer que seja a solução técnica a ser aplicada, será altamente onerosa para os poderes públicos ou privados, seja eles quais foram. A técnica e a econômica hoje são quase inviáveis. Logo, o governo entende, até pela situação atual de uso e ocupação do solo, das várzeas remanescentes, principalmente aquelas da montante da Penha, onde podemos verificar que, mesmo tendo uma condição de preservação, a pressão urbana pela ocupação está crescendo para as várzeas, está se expurgando as áreas de várzeas. Então, veja que hoje ainda temos um estágio de vegetação positivo em termos de recuperação. Esse aqui é, tendo como referência a área de abrangência do proposto parque, eu vou detalhar para frente, essas são as áreas distribuídas por município. Então, podemos ver que há uma fração ainda recuperável. Portanto, se nada for feito, a evolução da mancha urbana, conforme constata, desde 62, aqui tem uma evolução para 68, podemos ver que a tendência é ocupar a área de várzea. Percebemos aqui de 80 para 90, que essa área aqui é totalmente ocupada. E essas são as características da ocupação. Faz-se uso do solo criado, onde a população elimina a cota de risco, sai da área de risco, criando uma cota de segurança e vai avançando isso para um universo maior, criando-se uma ocupação mais definitiva e consolidando-se de vez a ocupação das várzeas, chegando a pontos onde sequer a proteção da própria margem do rio existe. A ocupação chega com divisa na própria margem do rio. Com isso, se resgata a proposta de 1976, como uma ação deveramente necessária e complementar a todas as ações já implementadas, com o intuito de recuperar as várzeas. Então, o conceito básico é recuperar as várzeas, criando-se uma meta mínima de proteção nas margens, dotando-se toda aquela área ainda possível de preservação de um uso perpetuado, que é o projeto do parque, e recuperando aquela área degradada com as invasões indevidas, né, com as ocupações indevidas. Então, qual é o ônus hoje em relação àquele projeto de 70? Muitas das áreas que não estavam ocupadas, hoje tem esse aterro e algumas edificações. Então, esse é o grande diferencial daquele projeto de 70. Quais os eixos de intervenção da proposta? A recuperação, preservação daquelas áreas ainda remanescentes, dotar toda a área de núcleos de lazer, um aprendizado do poder público, que quando você dota, quando você traz a sociedade para participar junto da preservação da área, ela se sente dona da questão da preservação. Exemplo disso, temos o Parque Ecológico, que desde 80, quando foi inaugurado, tem sua área preservada e hoje conta com 50 mil usuários por finais de semana. Dotar de habitações dignas toda a população reassentada, e criar uma via parque de manutenção e acesso aos núcleos, específica e unicamente para manutenção e de acesso aos núcleos, com uma ciclovia e um passeio arborizado. Pegando carona na menção de alguns conselheiros, a proposta é criar um eixo de ciclovia
no eixo, paralelo ao eixo do Rio Tietê, desde a nascente até a entrada aqui na região de São Paulo. Quais foram as diretrizes que determinaram a delimitação do projeto, preservação de áreas verdes e áreas públicas, a preservação das margens do Rio Tietê, sempre que possível, numa meta mínima, a observância dos planos diretores dos municípios, recuperação de áreas degradadas, principalmente aquelas áreas necessárias ao amortecimento natural das cheias, eliminação da área de risco, um TR de projeto de 25 anos, e os limites da APA da Várzea do Rio Tietê. O projeto é distribuído em 3 etapas, iniciando uma primeira com o município de São Paulo e Guarulhos, aproximadamente 25 quilômetros lineares, para ser implantada em 5 anos. A segunda etapa, para ser implementada em 3 anos, com extensão aproximada de 11 quilômetros, o município de Itaquá, Poá e Suzano. Terceira e última etapa, fazendo 75 quilômetros de extensão, quilômetros lineares, com 3 anos de previsão de implantação, os municípios de Mogi, Meritiba Mirim e Salesópolis, com os objetivos de recuperar e preservar a função ambiental da várzea, assegurar o controle de cheias a jusante, que hoje todos os projetos implementados na porção central aqui de São Paulo, principalmente no Rio Tietê, é 498 metros cúbicos. Logo, um do propósito é perfazer aí, fazer com que perdure as vazões de projeto. Criar opções de lazer, turismo, cultura e educação, garantir habitações dignas para a população assentada. Os custos estimados para o programa, na primeira etapa, que hoje tem uma linha de viabilização, junto com o BID, é de US$ 200 milhões, e o custo para a implantação global é estimado em R$ 1,7 bilhão. Para a primeira etapa, repetindo, tem uma operação de crédito externo junto ao BID, em negociação, com contrapartida do Tesouro Nacional, estadual, e compensações ambientais de obras com impacto na bacia do Alto Tietê. Os componentes desenhados, obedecendo políticas estaduais e políticas do agente financiador, é um componente A de obras, dividido em intervenções hidráulicas, ressaltando que são pequenas intervenções hidráulicas, não é proposta do projeto fazer nenhuma intervenção hidráulica, uma intervenção estrutural de grande porte, a não ser que se torne extremamente necessária. Construção de parques, via parque e ciclovia, um segundo componente, desapropriação, remoção e reassentamento populacional. Terceiro componente, recomposição de matas ciliares, unidades de conservação, ou seja, a propositura a qual vai se encaixar esse programa, e educação ambiental, componente de suporte técnico e gerenciamento. O arranjo, por se tratar de um programa intermunicipal, tem um Conselho Superior de Gestão do programa ligado à Secretaria de Saneamento, que faz uma interface direta com as secretarias envolvidas, habitação, meio ambiente e planejamento e os municípios. Tem as instâncias consultivas, principalmente o Comitê de Bacia, Colegiado de Gestores, a Unidade Executora, que é uma unidade de gerenciamento de projeto no DAE, e algumas outras unidades locais que serão inseridas através de convênios e parcerias. Os principais quantitativos do programa, teremos 33 núcleos implantados, discorrendo desde São Paulo até Salesópolis, um deles já existente, que é o Parque Ecológico de Tietê. Teremos 10.730 hectares de área preservada, de área de parque, e uma população diretamente beneficiada de 2.080.000. Correr rápido isso daqui, ó. Os principais quantitativos na primeira etapa e do programa completo, só para citar, teremos 230 quilômetros de via parque e 230 quilômetros de ciclovia, saindo de São Paulo, indo até Salesópolis e voltando. Esses são os limites propostos para a primeira etapa, para o município de São Paulo. Percebe-se que a proposta é a preservação de toda a área verde, mais adiante, e a recuperação
naquelas áreas necessárias ao controle de enchentes, também áreas de riscos a inundações. No município de Guarulhos, aqui são locais propostos para a implantação dos núcleos, projetados para a implantação de equipamentos de lazer. Essas são desenhos de áreas de intervenção. Ou seja, a proposta é recuperar uma margem, recuperando toda a várzea, ou parcialmente, e as áreas de riscos, principalmente. Essa é uma proposta de recuperação, a área antigamente ocupada, uma parcela grande, tá sobre foto, a foto está sobreposta, e que tem um uso misto. Ou seja, quando dá ocorrência de inundações, parte do parque ele tem um uso específico de alagamento. Ou seja, é um uso sazonal, que sempre que tiver a ocorrência de inundação, ele será inundado naquela fração. Percebe-se que nessa região são colocados equipamentos de uso compatível. Essa é uma seção da Via Parque, onde o propósito é ter uma via para o veículo de manutenção e que une núcleo a núcleo, uma ciclovia e um passeio. Eu vou passar mais rápido, porque o meu tempo está curto. Esses aqui são os núcleos, uma perspectiva do núcleo. Algumas menções em andamento. Como compensação ambiental do complexo Jacu-Pêssego, foram destinadas, revertidas para a construção do núcleo Jacu, o núcleo I já inaugurado. Outra ação em andamento é a construção da Via Parque no município de São Paulo, derivada da compensação ambiental das obras da Marginal. A construção do polder junto ao Jardim Romano, polder esse específico, porque a ocupação na várzea foi tamanha, que hoje não há outra solução senão o balanço entre o impacto social, o técnico e a ação não estrutural, a construção do polder. O reassentamento segue as políticas habitacionais do Estado, dos municípios, e também a salvaguarda de políticas do banco, agente financiador da primeira etapa. Para isso, já tem um convênio estabelecido entre DAES, CDHU, Secretaria de Habitação do Estado, a Prefeitura Municipal de São Paulo e a Secretaria de Habitação da Prefeitura, a qual tem como objetivo tratar da questão habitacional para a primeira etapa no município de São Paulo. Partindo para a segunda etapa, um detalhamento com uma visão maior. Com isso, foi feito um relatório de consulta à Secretaria do Meio Ambiente, onde alguns diagnósticos foram feitos, principalmente na questão já existente, e feito algumas proposições, a qual segue, principalmente como programa socioambiental, um programa de comunicação social, um programa de controle ambiental das obras e um programa de recomposição florestal das APPs. Como benefício socioambiental, eu não vou discorrer muito por causa do tempo, também se não perde, temos o controle permanente dos problemas de enchentes na região, não só do parque, mas na região ajusante, ou seja, grande parcela da região metropolitana de São Paulo passa a ser beneficiada. Pelo menos duas vezes anteriormente. Eu queria saber, quer dizer, eu tenho várias dúvidas, mas acho que não cabe colocá-las todas aqui, principalmente duas. A primeira delas é se, como é que está sendo feita a interlocução do desenvolvimento e da implantação desse projeto com o comitê gestor da APA da Várzea do Tietê? A primeira pergunta. Segunda pergunta, a primeira vez que eu vi a apresentação desse projeto, ainda muito calcado nas diretrizes do Rui Ohtake, as diretrizes ambientais e ecológicas dele ainda não estavam plenamente desenvolvidas. Eu acredito que de lá para cá, assim, de 2 anos, 1 ano e meio para cá, isso tenha sido bastante melhorado, aperfeiçoado. Principalmente, o planejamento e a concepção dessa área enquanto um verdadeiro corredor ecológico. Eu queria saber um pouco mais quais as diretrizes ecológicas desse projeto, quer dizer,
não só do ponto de vista de reconstituição de áreas degradadas e de matas ciliares, porque isso está bem claro que vai haver e vamos ter, mas principalmente do ponto de vista de ecologia da paisagem, de manutenção de corredor ecológico, de fluxo gênico, se vocês desenvolveram um pouco mais as diretrizes nesse sentido. Genival, vai anotando, eu vou dar a palavra a mais alguns conselheiros, depois você responde. Conselheiro Jacques Lamac? Bom, primeiro queria parabenizar o Max pela apresentação, muito clara, muito nítida, muito bem feita. E queria perguntar uma coisa assim, bem de leigo. Nós estamos aí nos debruçando com a questão lá do Parque de 9 de Julho, de lá da represa de Guarapiranga. E lá existe um grande questionamento sobre as áreas inundáveis e compatibilidade com os equipamentos que se pretende instalar ali, que são quadras esportivas e tem um movimento de aterramento, e, enfim, tem todo um trabalho previsto na área inundável, que é exatamente a várzea, né? Eu queria saber se você pudesse dar uma explicação de como compatibilizar efetivamente equipamentos e quais equipamentos e como justificar isso com a área ser inundável, né? Conselheiro Gustavo Possebon. Tem um aqui perto, por conselheiro Ana. Inicialmente, eu gostaria de me apresentar aos novos conselheiros. Eu sou promotor de justiça, membro do Ministério Público do Estado de São Paulo e represento aqui a defesa dos interesses difusos e coletivos do meio ambiente. O questionamento que eu faço aí, eu não encontrei aqui no parecer técnico, talvez tenha aqui alguma coisa nesse sentido, mas eu não vi. Se existe uma especificação dos locais de bota fora, porque parece que eu verifiquei aqui que vai haver um desaterramento, né, rebaixamento da calha, e também se existe especificação da largura da faixa de intervenção. Pronto. Conselho Cortês. Vai falando que ele vai tentando ajustar lá. Cumprimentar pela qualidade do projeto, pela qualidade da apresentação. Tenho uma pergunta, não sei se a apresentação está disponível em algum local, mas se não estiver, quero sugerir que seja colocada à disposição aí para que a gente possa, com um pouco mais de calma, olhar alguns detalhes. Mas tem uma questão principal, existe na Secretaria de Transportes um projeto em maturação de um hidroanel da região metropolitana de São Paulo. Como eu não vi a ST citada aí, eu queria saber em que medida esses dois projetos se tocam, se interceptam e se há alguma interferência entre eles. Conselheiro Quinalha. Bom, boa tarde a todos. Provavelmente isso deve estar no projeto de vocês, mas eu não vi muito detalhado. O que eu acho que vocês vão precisar fazer um programa forte de resíduos sólidos urbanos, principalmente da construção civil, já que as margens são ocupadas por moradias populares, muitas vezes feito por autogestão, e a gente sabe que a perda de materiais é muito maior do que na indústria da construção civil, e que são despejados justamente em áreas de fundo de vales, várzeas, etc. Eu não vi isso detalhado, quero saber se vocês vão fazer esse tipo de programa. Conselheiro Bedran. Depois tem mais um e vou dar a palavra para o Genival. Eu vi a sua explanação. O que me preocupa muito, nós tivemos aí no Tietê um dinheiro que veio do Japão há algum tempo atrás e que eu não vi assim grandes avanços, né? Nós tivemos aí as cidades para baixo, Santana do Parnaíba, com problemas seríssimos. E o rio Tietê ele ficou plano, reto. Ele não tem queda. O problema do Tietê é isso. Se tivesse investido
mais em desapropriação, na criação de áreas verdes, para a drenagem natural das águas, nas beiras, nas margens desses rios que desaguam no Tietê, acho que teríamos tido maior proveito. Então, me preocupa bastante esses projetos sem ter resolvido ainda a questão do Pinheiros e do Tietê. Então, nós vamos buscar esse recurso aonde? Eu gostaria que você respondesse para nós de onde viriam esses recursos. Porque veio recurso para o Tietê e nós não tivemos, assim, um grande avanço. Então, me preocupo bastante. Mais um empreendimento, mais dinheiro público, mais dívida para o Estado, que já está sobrecarregado, e nós vamos fazer o quê? Como? Só isso. Me explica de onde viria esses recursos. Conselheiro Dallari. Bom dia a todos. Parabéns, Max, pela apresentação, belíssimo projeto. Eu só, pegando um pouquinho de carona no Cortês, da hidrovia e tal, eu gostaria de saber como é que ficaria o Tamanduá-TI e o Pinheiros com toda essa alteração ali no Tietê. Conselheira Fernanda Bandeira de Mello. Bom dia a todos. Eu queria só voltar à colocação do Rodrigo com relação às propriedades ambientais da várzea, aí do ponto de vista de conter vida, porque eu acho que foi o que ele quis dizer com os corredores ecológicos. E toda vez que a gente coloca muito lazer, muita ocupação humana, a gente acaba também atrapalhando a função de corredor ecológico, né? Então, eu queria voltar a essa preocupação do Rodrigo, mas, além do que ele falou, dizer como é que nós pretendemos dar conta de que as pessoas utilizem, porque entendo que isso, como política pública, se acredita que afasta ocupações predatórias, o que não sei se de fato acontece, porque no Pantanal já houve demolição em 90 e muitos, né, e a ocupação voltou. E também gostaria de escutar da área de habitação, quanto tempo uma área desocupada precisa ser ocupada para que não se perca de novo ela para a invasão. Obrigado. Conselheiro Trani. É por coincidência já? Depois que a Fernanda... É para responder a pergunta ou eu estava inscrito? Não, eu estava inscrito. Ok, não é rapidamente, eu queria parabenizar, obviamente, esse importante projeto do Parque das Várzeas do Tietê. Eu acho que todos que puderam ouvir, obviamente, nós temos acompanhado o projeto. Me parece que é um projeto estratégico para a região metropolitana, para a Várzea do Tietê, para quem pudesse aprofundar, não há a menor dúvida. E eu acho que os resguardos de políticas públicas nos vários campos que um projeto desse deve ter, me parece que estão incluídos aqui nesse relatório sucinto e no próprio escopo geral do projeto. Então, eu queria, de início, dizer, enquanto representante da Secretaria da Habitação, que é uma iniciativa muito positiva, não só do ponto de vista dos aspectos ambientais, de recursos hídricos, mas sim de uma estratégia de recuperação dessa várzea. E aqui eu não tenho tempo para explicar, todo mundo lembra disso. A ocupação da várzea começou em 87, com 300 famílias na União de Vila Nova. Eu estou aqui com os colegas da CDHU, nós fomos contra a ocupação naquela época, justamente na saia do aterro do Daê, mas infelizmente hoje são 60 mil pessoas, né, mais a Sabesp, que moram em toda aquela região. Então, é absolutamente essencial reverter um quadro relativamente recente, porque é política pública recente, foi o próprio governo do Estado, em 87, que deixou as primeiras 300 famílias ocupar a margem ali na região do União de Vila Nova e do Parque Ecológico. Esse projeto resgata tudo isso, ele recupera, e Fernanda, aqui com toda a sinceridade, eu sei que nós retiramos em 98, se não me falha a memória, 99, algumas famílias, elas voltaram, houve de fato, do ponto de vista aqui dos agentes, nós não tivemos capacidade de remanter, mas eu acho que esse projeto se trata de uma outra
diretriz de uma outra política totalmente diferente. Do ponto de vista da habitação, eu só quero reiterar, nós somos parceiros, estamos com uma política bastante concreta, vamos retirar algo em torno do estado de 2.700 famílias, mais aquelas que a Prefeitura de São Paulo também vai fazer. Aliás, já retiramos algumas, trata-se de atender aquilo que é mais emergente. E na sequência dessa emergência, eu acredito, viu, Fernanda, que o tempo de reocupação que pode haver de uma área dessa, requer de todos os órgãos envolvidos, e aí eu faço alusão não só aos órgãos executores da política, porque a Secretaria da Habitação não tem poder de polícia, obviamente, mas eu acho que a congregação dos interesses do Estado nesse projeto farão sim. E a grande prova é que, tendo uso essas áreas públicas, há uma carência, e eu sei que o Marcos aqui colocou muito rapidamente, mas a necessidade desse setor da nossa Zona Leste, com 4,5 milhões de habitantes, sem nenhuma área, para nós que trabalhamos na habitação, nas favelas, nesses conjuntos, na regularização, estamos fazendo regularização de loteamentos nesses últimos 2 anos, a população não tem onde ir. Ter a oportunidade de atravessar e frequentar esses parques, eu tenho certeza, posso dizer que nós temos, como política, dizer que essas áreas não serão invadidas se os usos forem preservados. Então, está aqui em jogo um projeto estratégico do governo do Estado, eu acredito, e das prefeituras que compõem. Claro que aqui todos os reparos e questões deverão ser feitos e levados em conta, mas me parece que o resultado global é bastante positivo e, do ponto de vista da Secretaria da Habitação, estamos assumindo recursos vultuosos com solução definitiva. Veja, no passado, a gente tiraria as famílias, não teriam onde pôr, nós temos, estamos comprando terrenos, vamos financiar moradias hoje de 3 e 2 dormitórios, bem acabadas, num processo hoje que a Secretaria da Habitação incrementou, que é a qualidade da habitação e interesse social. Então, as famílias que sairão vão poder promover que a várzea seja utilizada, e aqueles todos que serão beneficiados serão essas imensas comunidades que hoje não têm projetos de lazer e de uso contigo nessa região. Então, é um projeto ambiental, um projeto social, muito importante, desculpe aqui tomar 2 minutos ou 3, mas reiterar a importância estratégica do projeto. Bom, eu tenho ainda 2 inscritos, muito rapidamente, nós estamos chegando a 12:30, para poder a gente encerrar este assunto e ver se conseguimos fazer o outro. Conselheiro Henrique, rapidamente, depois o conselheiro Rui e o Genival, em seguida, dará as respostas. Alô? Dá para... Boa tarde. Alô, alô? Boa tarde a todos. Eu achei o projeto, do ponto de vista técnico, muito interessante. Do ponto de vista técnico, do ponto de vista social, muito interessante. A única preocupação que eu tenho é que, quando se vai fazer esse tipo de retificação e esse tipo de projeto, se localiza todas as fontes que contribuem para a poluição do Rio Tietê. E aí, nessa localização, eu acho que o projeto poderia aproveitar a oportunidade para fazer estações de tratamento para que diminuísse a poluição do Rio Tietê, já que nós estamos localizando as fontes, do mesmo jeito que foi localizado quando foi feito aquele trabalho do Tietê e do Pinheiros. Eu acho que nós poderíamos dar uma contribuição a mais, talvez, um pouco mais de recurso para localizar. E aí tem um projeto muito antigo que chama-se Projeto Sandegran, e nós estaríamos recuperando o Projeto Sandegran e, possivelmente, até despoluindo o Rio Tietê numa oportunidade como essa. Conselheiro Rui? Na verdade, eu não quero me manifestar, já falei, e o engenheiro Max tem as respostas. Eu queria pedir a palavra rapidamente para um outro parceiro nosso, que é o colega da Secretaria do Verde e Meio Ambiente, que tem uma interface importante também com esse projeto. Pode anunciá-lo, como é o nome dele? É Hélio. Bom dia, muito obrigado pela oportunidade. Eu estou aqui por um outro motivo, depois o presidente Fernando Rui vai apresentar, mas agradeço a oportunidade de falar um pouco sobre as ações que vêm sendo desenvolvidas nesse âmbito. Vi algumas perguntas, o Max seguramente tem condições de falar sobre todas elas, mas como temos um trabalho em parceria, acho que vale a pena, de fato, informar algumas questões. Né? O projeto de melhoramento da qualidade das águas, que a prefeitura e o Estado vão fazer em conjunto, é bastante abrangente, e esse aqui é um dos projetos mais significativos e importantes, mas é uma série de outros projetos bastante importantes. No nosso plano de 100 parques na cidade de São Paulo, para 2012, nós temos 40 parques naturais, que significa
fica essencialmente um plano de recuperação dos corvos e cursos d'água, com relação de famílias dentro do programa de habitação do município, que é possível coordenar com a Secretaria de Habitação do Estado do município. Alguns bastante grandes, como é o caso do Parque do Lago Caruaru, que tem cerca de 13 milhões de metros quadrados, é o curso d'água que faz a transposição da Boa Vista para o Guarapiranga, que tem um papel fundamental na comunidade do Guarapiranga. No plano de proteção das represas, então, tem frequentado as regiões sul e pensa para o Rebatequeiro, pensa na beira da represa Guarapiranga, tem verificado o intenso trabalho que vem sendo feito pela Prefeitura e o Governo do Estado para recuperar, dando anos, uma destinança de edificações comerciais que está parando em alto aquilo que é permitido. Estamos implantando uma série de parques em toda a área da Guarapiranga, com a demolição dos rios, a abertura da comunidade. E, seguramente, quem tem visto, quem tem passado por lá, tem percebido que tem verificado de maneira bastante substantiva a qualidade da proteção naquela região. Associado com isso, o problema do córrego hídrico. Nós temos 100 córregos que estão por 60 barras 40 até 2011, em processo de identificação, financiamento de nível de esgoto, tratamento, destinação adequada, um trabalho bastante árduo e difícil, mas nós temos 60 e mais 40 que deverão ser considerados limpos para efeito da qualidade de água superficial, que é um trabalho coordenado também do Estado da Prefeitura, que tem um papel significativo no sentido de melhoramento da qualidade da água. Eu acho que, com relação à qualidade da água do Tietê, evidentemente que há muito a se fazer, mas mesmo com havendo muito o que se fazer, verifica-se uma melhora progressiva da qualidade, tanto é que vem se aproximando mais da cidade de São Paulo a área em que o rio está em péssimas condições. Estão nos jornais de hoje, já havíamos tido um recuo de 120 quilômetros e, nesse último período, de mais 40 quilômetros da parte do rio que está em piores condições de qualidade de água. Um outro aspecto que eu acho que é bastante importante e que também é um trabalho conjunto, comum, entre o Governo do Estado e a Prefeitura, é a Operação Defesa das Águas. Todos nós sabemos que o poder público sempre lidou de modo bastante leniente com a ocupação e a sociedade sempre achou que isso era uma coisa que não se lidou com isso, com a responsabilidade que todos deviam lidar. E desde 2005 a gente vem exercendo um trabalho bastante importante de contenção da indústria de invasões na cidade de São Paulo. Evidentemente que a indústria de invasões se dirige essencialmente para as áreas ambientalmente mais sensíveis, mais importantes, para a beira do córrego, para as várzeas, e esse trabalho tem conseguido, claro que também é muito difícil lidar com todas as situações que nós temos de impedir invasão, mas não temos mais notícia de invasões massivas na cidade de São Paulo nesse período, e esse é um trabalho coordenado com todas as áreas de política pública que dizem respeito a isso, segurança pública, meio ambiente, subprefeituras, a Secretaria de Meio Ambiente do Estado, Polícia Militar e Ambiental, e é um trabalho que tem se mostrado bastante significativo. Eu acho que eu estou dizendo tudo isso para informar que lidar com esse assunto não é simples, exige um conjunto imenso de políticas, de ações, e nós temos procurado desenvolvê-las. E, evidentemente, que todo o apoio, todo o trabalho que a sociedade civil e que os outros órgãos de governo puderem exercer, serão bem-vindos. No que diz respeito ao Parque Linear da Várzea, acho que o engenheiro Max tem todas as informações, mas o que eu acho que tem de mais importante, mais significativo nessa história toda, é que é uma reversão absolutamente importante da tendência histórica de permitir a ocupação irregular e ilegal das margens do rio. E para quem acompanhou de perto, nós tivemos, na primeira tentativa nossa da Secretaria de Meio Ambiente do município, junto com as subprefeituras, foi de exercer um papel de controle. A dificuldade que a gente encontrou para lidar com o controle, para impedir invasão naquela região, não se compara com nenhuma outra parte da cidade. Os nossos técnicos tinham medo de entrar, porque é região que você entra, mas é difícil sair, porque o acesso é muito complicado, os bairros são muito difíceis de você transitar internamente a eles, e a gente passou a ter sucesso bastante significativo quando conseguimos entrar nessa nova fase do programa, que é um programa que junta de maneira bastante consistente a ação propositiva, afirmativa, que é a construção do Parque Linear da Várzea Tietê,
junto com a ação repressiva de impedir novas ocupações e com a ação de remoção coordenada com a habitação para moradias, para programas de moradia de quem está ocupando essas áreas. E não é simples, é extremamente difícil lidar com isso, mas eu acredito que nós estamos tendo um sucesso bastante grande. Num primeiro momento, a gente inicia com a Estrada Parque, que é um delimitador... Que, por favor, tente... Estou concluindo. Que é um delimitador, e toda a etapa seguinte de implantação dos núcleos vem a seguir, mas a Estrada Parque é um momento significativo e importante que vai definir a partir de onde não se admite mais que se ocupe e que a gente consiga recuperar. Muito obrigado, desculpe ter me estendido, senhor. Max, por favor, Rogério Max, pode responder e comentar? Eu vou seguir pela própria ordem. Teria uma explicação melhor fazendo, revendo a explicação para explicar no conjunto. Conselheiro Rodrigo, esse projeto começou a ser estudado em 2007. Houve várias reuniões com prefeituras, com a sociedade civil. Esse projeto também foi passado ao clivo de uma consulta com o Conselho Gestor da APA, em meados do ano passado, onde deliberou a favor do conceito de diretriz do projeto. Então, todas as diretrizes e os próprios conselhos, nesse caso o Conselho Gestor da APA, foi participado, assim como o Comitê de Bacia do Alto Tietê também, em reuniões próprias e específicas. E tanto aquelas que se fizeram necessárias, continuaremos a fazendo. Então, é a preocupação, sim, de atender todas as diretrizes ambientais. Conselheiro Jacques, quanto à compatibilidade dos equipamentos, talvez eu responda uma outra pergunta seguinte com esta. São 107 quilômetros quadrados de parque. Uma fração de apenas 4% de toda essa área vai ser equipada, vai ser dotada de equipamento. Então, a fração que terá uso sazonal, embora pareça mais representativa aqui no município de São Paulo, porque é o município que sofre a maior pressão de ocupação, onde a vargem já está quase que extinta, então ele sim tem esse reflexo, tem essa situação mais visível, ele foi previsto, então todos os campos de várzeas, as quadras de várzeas, os equipamentos esportivos que estão na área inundável de uso sazonal, ele tem a drenagem voltada para a limpeza após a enchente. Então, é todo um processo pensado e tem uma sequência de compatibilidade com o uso. O promotor Gustavo, a respeito da especificação dos botaforas e largura da intervenção do programa, a largura não tem uma largura fixa, né? Ela tem um mínimo, onde o mínimo desejável era os 50 metros, mas com o balanço do impacto social, ou seja, a remoção, há casos em que, exemplo, Jardim Três Meninas, início ali perto da nitroquímica, a 10 metros do rio, você tem ocupação de comércio, ruas inteiras de comércio. Então, o balanço entre o social e o econômico e o técnico torna-se inviável. E a ponderação chegou a ser uma faixa mínima de intervenção de 40 metros. Então, dentro dos limites mínimos, buscou 40. Por que 40? Porque se eu tivesse que sair de 40 para 50, não é simplesmente 10 metros. É um quarteirão, são vários comércios, etc. E aí o impacto social passa a ser muito negativo. Quanto às especificações do Botafora, foi concluído um trabalho regido por um protocolo da própria secretaria de detalhamento de inspeção, ou esqueci a palavra, mas que busca detectar áreas contaminadas, tanto por ação antrópica, antigos usos. Então, pegou-se um mosaico desde a década de 70, viu qual era o uso daquela região, onde se tinha um curtume, provavelmente tem um solo contaminado, mais o relatório de áreas contaminadas à CETESB e, por fim, o relatório de inspeção em campo. Então, de base de todo esse documento, será feito um trabalho de destinação correta a todo o material, precedido, inclusive, de classificação pelo material conforme as normas necessárias. Conselheiro Cortez, a disponibilização independente do Conselho, eu deixei aqui no Conselho, mas me coloco à disposição. No final, eu deixei meu endereço
e contatos, para quem quiser, está disponível a apresentação. No que tange à questão do hidroanel, embora ele não está citado, tem uma preocupação específica, sim. O hidroanel nessa porção metropolitana, principalmente a montante da barragem da Penha, ele não tem como objetivo o comboio Tietê, que é usado no Tietê-Paraná. Por quê? Não é o objetivo do próprio hidroanel descaracterizar o natural. Então, a preservação do natural se fará ao máximo, inclusive dentro do hidroanel. Então, o comboio estudado lá é o meio comboio do Tietê, então, que atende às especificações encontradas hoje para a condição natural do rio. Nagra, a partir do programa de resíduos sólidos, acho que eu respondi também a respeito de todo esse trabalho que foi feito. Então, tem um protocolo já em andamento, essa inspeção já foi concluída, e agora está no detalhamento de onde cada fração vai, de acordo às resoluções, às normas da Secretaria do Meio Ambiente. Conselheiro Petran, corroborando um pouco o que o próprio amigo Trani, conselheiro Trani, falou, que essa é uma estratégia de recuperação, essa é uma estratégia que está inserida dentro de um plano de governo, onde ela não se consolida como uma solução para todo o resto. Ela é uma ação consolidadora para todas as ações, mas que o governo tem implementado outras ações. Está em curso uma contratação de um plano diretor de macro-drenagem com abrangência total da bacia do Alto Tietê, saindo de Rasgão até Salesópolis, estudando todas as bacias, principalmente aquelas mais ocupadas, ou com grau de ocupação totalmente gravíssimos aí para o recurso hídrico. O governo do Estado também tem implementado ações de manutenção, principalmente desassoreamento de rios, porque na condição natural, o meandro ele mudava de local, ia assoreando e a geologia ia permitindo que ele mudava. Ao tirar a condição natural da mudança do meandro, automaticamente ele fica concentrado no leito existente. Então, é necessário mesmo que natural você entrar com uma intervenção de manutenção. O governo ampliou essa ação, está desassoreando hoje mais de 12 cursos principais aqui na bacia do Alto Tietê. Esse plano diretor vai dar uma resposta de gestão integral de toda a bacia, determinando diretrizes, prioridades para todos os principais cursos de águas. Conselheiro Dallaria, acho que o Tamanduá e o Pinheiros também se inserem nesse programa de gestão do próprio governo. Volto a lembrar que é uma questão importante do Pinheiros. O governo está trabalhando para ampliação da capacidade de bombeamento do Pinheiros. Tá? Então, é objetivo olhar a bacia como um todo. Não dá mais para olhar a bacia como o rio Tietê, que nasce na barragem da Penha e morre em Santana do Parnaíba. Então, a versão ela é holística e envolve toda a bacia. Essa é a proposta do plano do governo. Conselheira Fernanda, a preocupação do corredor ecológico, do corredor gênico e de como preservar, volto a dizer que assim, os equipamentos que serão dotados no parque, eles são ínfimos em relação à área preservada. De 107 quilômetros quadrados, apenas uma fração de 5% será dotada de equipamento. Com o exato objetivo é de trazer a população para participar daquela preservação. O recurso parece vultoso, mas o que mais encarece, o componente mais caro de todo o programa é o social. Mas o social que envolve tanto o reassentamento, onde ele é mais crítico aqui na primeira etapa em São Paulo e Guarulhos, mas também a desapropriação da área. Porque, embora você crie uma legislação que determine o uso para o particular, nem sempre consegue se perpetuar aquele uso. Então, a proposta é desapropriar todo o território dos 107 quilômetros propostos, de forma a perpetuar um uso. Então, o custo parece alto com esse principal reflexo. Então, o corredor ecológico, sempre que possível, há casos extremos, onde já foi totalmente estrangulado a situação, que eu não consigo estabelecer um corredor ecológico pleno. Tá? Mas só para citar, o Parque Ecológico foi feito um diagnóstico preliminar da fauna,
e constatou-se que a fauna lá existente, 80% são de aves. É que porque ela pode transitar e ir e vir, independente do corredor do mamífero. Conselheiro Henrique. Instalação de plantas para despoluição. É um vetor que está sendo estudado, então não foi descartado. Há uma possibilidade de se fazer, sim, adianto aqui uma coisa que é um estudo interno, de se fazer praias artificiais com condições de flotação ou despoluição específicas, onde você vai promovendo, ajudando, colaborando na despoluição trecho a trecho do rio. Não sei se eu atendi a todos, mas me coloco ainda à disposição. Eu não vi nenhuma proposta de mudança do que está no parecer, só pedir esclarecimento, vou encaminhar para a votação. E pergunto quem está a favor da aprovação do programa com base no parecer da CETESB, manifeste-se levantando a mão. Não são todos, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mas preciso saber o total, desculpe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 favoráveis. Alguém votou contra? Nenhum contrário. Abstenções? Uma abstenção. Está aprovado. Com a palavra, o senhor presidente, que quer se dirigir ao plenário. Eu vou pedir licença para... Como os senhores sabem, hoje a CETESB recebeu... Eu estava comentando isso no começo aí da reunião. A propósito do Dia Mundial Sem Carro e também do Dia do Rio Tietê. Hoje nós temos várias coisas. Mas, especificamente, do Dia Mundial Sem Carro, existe aí uma questão ligada, quem está acompanhando pela imprensa sabe, da questão da mudança dos padrões de emissão em relação aos padrões do OMS. E eu pedi para o presidente da CETESB, doutor Fernando Rey, aqui comparecer para explicar um pouco aos senhores isso. E ele estava aí com o Hélio Neves e com outras pessoas ligadas ao setor. E eu gostaria de passar a palavra a ele antes da gente seguir na nossa ordem do dia. Obrigado, secretário. Bom dia, conselheiros, conselheiras. Como foi dito pelo nosso secretário, hoje celebra o Dia Mundial Sem Carro. E, em função dessa data, o movimento Nossa São Paulo entregou à presidência da CETESB um abaixo-assinado, com alguma representatividade da sociedade civil, para corroborar um trabalho que teve início nesse mesmo CONSEMA, no início deste ano, quando a Secretaria do Meio Ambiente e a Secretaria da Saúde decidiram pela criação de um grupo interdisciplinar, que envolve autoridades também do governo federal, do governo municipal, do setor produtivo e da academia, que, a partir de um seminário realizado nas dependências da CETESB, se propõe a discutir os padrões da qualidade do ar vigentes, tendo por base de referência um estudo da OMS de 2005. Este assunto, no entendimento da CETESB, foi indevidamente tratado pela mídia, gerando uma confusão com relação à oportunidade da vigência desses padrões. Mas é importante dizer que a condução dos trabalhos ela tem sido bastante venturosa. O responsável por esse trabalho, que é o engenheiro, que é o clínico Cláudio Alonso, ele vai apresentar em breve síntese o andamento deste trabalho. Mas é importante dizer que, para esse movimento Nossa São Paulo, foi informado da absoluta convergência de propósitos, não é? Que se a sociedade civil espera que o órgão ambiental paulista faça uma propositura de adoção dos padrões da OMS como metas de resultado a serem alcançados, que o próprio governo do Estado, do município, já acordaram nesse sentido. E a nossa perspectiva é de que ainda este ano, portanto, nessa gestão, seja apreciado pelo CONSEMA, seja apreciado pelas autoridades competentes,
uma proposta de modificação desses padrões, assumindo as recomendações da OMS dentro de um cronograma bastante rápido. E destacar que, se assim for, novamente São Paulo estará pautando a agenda brasileira para que outros estados, ou para que o próprio CONAMA, venha também a considerar a mudança dos seus padrões. Em síntese, dizer que há uma absoluta convergência e harmonia entre o trabalho que está sendo desenvolvido por este grupo interinstitucional e uma manifestação da sociedade civil através do movimento Nossa São Paulo. E o Cláudio Alonso vai apresentar um pouco quais são os resultados parciais do grupo de trabalho. Boa tarde a todos. Eu vou tentar ser extremamente breve na minha apresentação, porque eu sei que nós estamos... Senhores, por favor. Obrigado. Nós estamos ocupando um espaço nobre do CONAMA, do CONSEMA, perdão, visto de ofício. Então, eu vou ser bastante breve. Não são informações completas, claro, porque são muito grandes, o volume é muito grande de informação. Então, eu tentei resumir para ter uma ideia do trabalho que nós estamos fazendo e dos cuidados que estamos tomando. A Organização Mundial da Saúde, ela tem dois valores guia, reforço, valores guias publicados em 87 e 97. Em 2005, ela publica novos valores guias, que é o objeto do trabalho que estamos apresentando. Fruto de uma recomendação do CONSEMA, que sugeriu ao secretário de Estado que, em conjunto com o secretário da Saúde, fizesse uma resolução criando um grupo para estudar o assunto. Então, o trabalho que a gente apresenta é fruto desta resolução conjunta, nascida na ideia aqui do CONSEMA. Constituir esse grupo é a Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Saúde, Conselho Estadual do Meio Ambiente, Fiesp, Secretaria de Desenvolvimento do Estado, Transporte Metropolitano, Ministério do Meio Ambiente, Faculdade de Medicina, Faculdade de Saúde Pública, Secretaria Municipal do Verde e Meio Ambiente, Secretaria Municipal de Transportes, Agência Nacional de Petróleo e Anfávia. Ou seja, é um grupo bastante complexo, com uma representação social bastante grande e os componentes bastante especializados na matéria em que estão discutindo. Eu provoquei ao colocar a missão institucional da CETESB, porque vale a pena entender o que eu vou apresentar em seguida. Nós temos como missão na CETESB a promover a melhoria e garantir a qualidade do meio ambiente do Estado, visando ao desenvolvimento social e econômico sustentável. Às vezes essas missões parecem que são papéis ou letras jogadas ao léu, mas elas não são, elas se concretizam, como vocês vão perceber de agora em diante. Vamos fazer rapidamente um diagnóstico da nossa situação para entender qual é a proposição. Nós temos vários poluentes sendo objeto de preocupação no mundo inteiro, o dióxido de enxofre é um deles. No passado, ele atingia valores de 500 a 600 microgramas por metro cúbico. Os maiores valores observados em São Paulo hoje é na estação de Congonhas. Portanto, nós elegemos como exemplo a estação de Congonhas e nós verificamos que de 2001 a 2010, nós tivemos uma queda bastante acentuada dessas concentrações, atingindo hoje praticamente
em todo o estado de São Paulo, com exceção de Cubatão, esses valores de 20 microgramas que são assinalados neste gráfico, e que eles são as recomendações mais rígidas da Organização Mundial da Saúde, ou seja, para dióxido de enxofre, a mais rígida recomendação ela já está sendo seguida. Lembre-se, ou eu ressalto, que o padrão hoje é de 365. No entanto, quando eu falei em missão institucional, eu disse, eu queria provocar o seguinte, independentemente do padrão ser 365, o trabalho continuou de tal forma que hoje a gente já está abaixo, praticamente abaixo dos 20 recomendados pela Organização Mundial da Saúde. Não é um padrão que limita ou estimula a empresa a trabalhar, mas é sim a constante melhoria da qualidade. Um outro padrão que a gente acompanha bastante, um outro poluente, é o monóxido de carbono. Lembre-se que o monóxido de carbono ele foi o grande vilão e responsável pela instituição de um rodízio nessa cidade. Os valores eram de tal ordem elevados que nos exigiu uma tomada de posição mais rígida. A estação da Praça do Correio, quando, antes da urbanização, da reurbanização, ela atingia valores acima de 200 dias por ano fora do padrão. Hoje, já 2 anos e 2010 também considerado, todos os nossos valores estão abaixo dos padrões, inclusive os rígidos padrões da Organização Mundial da Saúde. Esse diagnóstico é importante, inclusive, para a proposição. No caso de material particulado, que são as partículas e tal, vou apenas citar um deles, que são vários, nós temos uma redução fantástica dos teores observados na nossa atmosfera. Nós apresentamos o quê? Ano a ano, o número de ultrapassagens de padrão. Ora, é óbvio que a Organização Mundial da Saúde está propondo valores mais rígidos. O que se espera, e nós já fizemos essa simulação, obviamente, a gente já sabe, é que o comportamento é exatamente igual, só que com uma diferença. O paralelismo dos dados vai ser mais elevado. O número de ultrapassagens será, sem dúvida alguma, maior. Por quê? Porque o padrão passará a ser mais rígido. Mas temos outras coisas a conversar. O ozônio, nós temos praticamente 2 patamares. Um patamar até 2003, 2004, onde nós temos uma concentração observada na atmosfera que varia entre 60 e 90. Hoje nós estamos num patamar diferenciado de 50 a 70, e nós temos muita preocupação em não dizer que temos uma tendência de queda ainda, em que pese nós termos patamares já diferenciados. Nós somos muito cuidadosos para não falar, olha, nos outros há uma tendência de queda clara, nesse aqui não, nós temos apenas patamares. Sem dúvida alguma, é o pior poluente observado em todo o estado. Agora vamos, então, rapidamente, isso é um rápido diagnóstico, vamos ver as proposições, são mais 2 ou 3 slides, os padrões atuais e os propostos pela Organização Mundial da Saúde. Opa, pulou. Então, na primeira coluna, nós temos um padrão CONAMA, que é o padrão vigente para um conjunto de poluentes. E embaixo de tudo, nós temos M1, M2, M3 e valor guia. O que significa isso? A Organização Mundial da Saúde sugere um valor guia, que é um valor extremamente restrito, e, entendendo disso, ela propõe metas intermediárias. Todos o M1, M2, M3 são metas intermediárias propostas pela Organização Mundial da Saúde. Praticamente, nós estamos já entre a meta 1 e a meta 2. A ressaltar que tanto o monóxido de carbono, que é a última coluna, os valores são iguais. Portanto, toda vez que eu digo que a qualidade do ar em São Paulo por monóxido de carbono é boa, ela é boa sob qualquer ponto de vista, sob qualquer critério. Com uma observação que nós faremos adiante para mostrar que nós estamos sendo até mais rigorosos que a Organização Mundial da Saúde em relação a esse poluente. Aqui no meio, mais ou menos, vocês têm o ozônio, que é o pior poluente que nós temos, o mais complexo,
ele tem uma peculiaridade na alteração do padrão. Hoje, tradicionalmente, o ozônio era tratado como o valor mais alto observado durante um dia. Hoje, a Organização Mundial da Saúde propõe que seja uma média de 8 horas em torno deste valor pico. Sem dúvida alguma, uma média de 8 horas vai ser menor que o valor pico. Muito provavelmente, nós estamos terminando de fazer os testes, muito provavelmente, o padrão da Organização Mundial da Saúde vai ser mais frouxo do que o nosso, em que pese o dele o número ser mais baixo. Só que o número deles divide por 8 e o nosso não, é um número único. Então, estou vendo algumas afirmações na imprensa que absolutamente não correspondem a uma realidade de uma análise concreta e objetiva dos dados. Finalmente, eu quero, antes de passar para o último, praticamente o último slide, ressaltar mais um dado ainda. Esses dois dados são quais? Material particulado, 50, para uma média anual padrão CONAMA, tá certo? 50 padrão anual CONAMA, valor adotado hoje. O valor mais rígido, diário, para a Organização Mundial da Saúde, que é o valor guia, também é 50. Qual é a consequência disso em termos de divulgação de dados? Nós temos uma tabela aqui, que ela indica como é que nós estamos trabalhando essa nova proposição. Então, nós temos a proposta da Organização Mundial da Saúde, que tem um valor guia, M1, M2, M3, e valores extremamente altos, que chamamos de episódios. Paralelamente, nós temos o critério atual, padrão, padrão diário, padrão, e atenção alerta. O que significa isso? Nossa forma de divulgação dos dados diz que a qualidade do ar é boa quando, durante o dia, se atinge o padrão anual, que é muito mais restrito que o diário, 50. Ou então metade do padrão diário. Vamos simplificar. A nossa qualidade do ar para material particulado é classificada como boa sob o ponto de vista dos padrões atuais e sob o ponto de vista do mais rígido padrão da OMS. Porque a forma de divulgação que nós adotamos há cerca de 20 anos atrás, 25 anos atrás, ela já está enquadrada dentro desse padrão. Portanto, algumas declarações que estão sendo feitas, elas são absolutamente improcedentes. Quando a gente está falando em material particular, a qualidade está boa, ela está boa sob qualquer ponto de vista. Nos estágios superior, não. Aí, efetivamente, quando você tem valores observados mais elevados do que os padrões, aí realmente vai haver uma restrição na divulgação dos dados segundo o critério da OMS. Finalmente, como vocês veem aí no critério atual, metade do padrão, para monóxido de carbono, o padrão é 9. Se houver uma concentração observada de 7, segundo os critérios da Organização Mundial da Saúde, ela está boa, para nós está regular. Os nossos critérios para vários poluentes ainda são mais restritos dos que os propostos. Não quer dizer que não vai ocorrer, para valores mais elevados, critérios diferenciados. Mas, para valores extremamente baixos, nós estamos praticamente, quando observamos no dia a dia valores muito baixos, estão praticamente atendendo os valores já propostos pela Organização Mundial da Saúde. O desenvolvimento do trabalho, para terminar, já realizamos 8 reuniões, discutiu-se um conjunto de poluentes, SO2, monóxido, todas as partículas, 10, 2,5, PTS, fumaça e chumbo. Tudo isso já está resolvido. Nas nossas reuniões, nós verificamos a apresentação de custos de empreendimento, visto não só pelo setor produtivo, mas também o custo social atribuído à poluição, apresentado pelo pessoal da Faculdade de Medicina. Ou seja, são dois custos que se contrapõem, um que é o custo do investimento e outro é o custo da economia em saúde e econômico. Nós temos uma previsão de terminar essa proposta até novembro, porque ainda faltam 3 reuniões para fecharmos de vez as discussões. Com observações finais, eu acho que essa primeira é muito importante.
Eu, nas minhas andanças pelo CONAMA, eu tenho combatido muito o que eu chamo de tabelistas e tabeleiros. Adoção de um padrão, ela não é apenas adoção de uma tabela. O documento da Organização Mundial da Saúde, ele tem 484 páginas, extremamente detalhadas sob o ponto de vista médico e sob o ponto de vista da política de implantação dos padrões. Então, simplesmente pegar uma tabela e sair brandindo ela na mão com a tabela é contra as próprias recomendações da Organização Mundial da Saúde. Ela tem recomendações muito claras do que deve ser feito na adoção do padrão. Não é simplesmente pegar a tabela e adotar. Muito pelo contrário, ela é contra isso. A Organização Mundial da Saúde, ela indica valores guia. Ela jamais indica um padrão. E os países adotam de forma soberana o que acham que devem. Aliás, é uma postura da Organização Mundial da Saúde, perdão, da ONU como um todo. A Organização Mundial da Saúde também posiciona-se que a adoção de padrões pelos países deve levar em conta a situação socioeconômica e estágio de desenvolvimento do país. E reforça que o documento dela ele vê apenas e tão somente sob o ponto de vista de saúde. É óbvio que a nossa meta é essa, mas eu não posso cobrir um santo para descobrir o outro. O desenvolvimento sustentável é exatamente a interação entre essas duas posturas. E a OMS recomenda isso. A OMS também entende a dificuldade de se adotar valores muito rígidos de imediato e sugere que se adotem metas intermediárias, que seriam aqueles M1, M2, M3 que eu coloquei na tabela. Alguns valores admitidos como prejudiciais à saúde são muito próximos dos valores naturais. Por exemplo, as partículas tão finas quanto 2,5 ou o próprio ozônio. Eu vou fazer uma brincadeira que às vezes eu faço em Brasília, que é o seguinte, às vezes me parece que a gente precisa mandar uma multa para Deus, porque ele não fez a hiena da terra antes de criá-la. Porque se a gente está achando que o próprio valor natural já faz mal para a saúde, alguma coisa a gente tem que tomar cuidado, porque senão eu acabo com toda a atividade humana e ainda nós temos com um problema de saúde. Então, o balanço dessas posturas tem que ser feito de uma forma bastante rígida. Editado em 2005, nenhum país ainda os adotou. Todos estão estudando criteriosamente as consequências da sua adoção, exatamente por isso, porque tem valores extremamente baixos, praticamente valores naturais, praticamente impedido as atividades humanas, sejam elas quais forem. Então, precisa tomar muito cuidado, não é pegar uma tabela e adotar. É muita irresponsabilidade fazer isso. Então, a gente tem que ter muito cuidado. Esse grupo está estudando cuidadosamente essas questões. A grande inovação desse grupo é: os padrões devem ser entendidos como metas, proposição da OMS, passando a ser um instrumento de gestão legalmente instituído. Hoje, os nossos padrões não fazem isso. Eles falam, olha, é 15, 12, 18, e virem-se. Na hora que você estabelece, numa documentação legal, os novos padrões como meta, você faz compromissos e tem instrumento adequado de gestão. Não estamos questionando, aqui está mal escrita a frase, parece que é questionamento feito pela imprensa, está questionando os dados gerados pela CETESB, não é isso. O que está, ninguém está questionando o termômetro, mas sim a escala com que o termômetro está sendo feita. Então, os dados estão à disposição, como sempre estiveram, e estão sendo usados no mundo inteiro como referência científica para trabalhos outros, inclusive os atuais, feitos aqui em São Paulo, pela Faculdade de Medicina e Faculdade de Saúde Pública, correlacionando dados de poluição do ar com a saúde. Ou seja, os valores são bastante confiáveis. O que se está discutindo apenas são as escalas. Acabou, Fernando. Os padrões da OMS indicam que, ao serem adotados, a classificação da qualidade do ar, ou seja, a escala, passa a ser mais rigorosa para alguns poluentes, com o mesmo rigor para outros, e menos rigorosa para outros. Muito obrigado. Já ultrapassamos o nosso horário, mas alguém quer um pedido de esclarecimento, alguma coisa? O doutor Fernando quer dizer ainda alguma coisa? O nosso secretário adjunto que está presidindo agora quer dizer alguma coisa? O assunto
terceiro da nossa ordem do dia. Não temos, obviamente, mais tempo. Fica para a próxima reunião. Muito obrigado. Até lá.